sentir o dom da vida circulando em você. A pulsação e o seu coração bater, distante das pessoas que querem o seu bem. E se você descobrisse que só um minuto você tem pra dizer que você errou, quando disse que não amou, pra dizer que seu tempo se esgota, pra dizer que você as ama. E isso é o que na nossa vida realmente importa. E o que é pior, viver nesse lugar onde as pessoas precisam de alguém e no fundo não encontram ninguém. Vazias como o tempo anda lento, voando como o vento, e aqui ocas por dentro, como se a existência fosse uma penitência, como se a sua vida não tivesse a eminência de ser o que é de mais importante que nós temos pra cuidar. E que se nós caímos sempre podemos levantar. O tempo passa, o tempo corre, me dê um minuto que eu serei mais forte. E se você cair, eu estarei aqui, só tenho um minuto. Você tá esperando aí, né? Ah, aproveita e se inscreva no canal, clica no sininho e deixa seus comentários, beleza? E pega sua pizza que vai começar! Oi, galera! Pizza com grafite! Que foi, mozzarella? É porque eu tô muito empolgado, mano. Da hora, sexta-feira! E eu já tô como, mano? Mano, já... Tomar logo, nem abre o programa, já tá... Você sabia que essa aqui é com manga, mano? Sério? Da hora, né? As convidadas estão detonando. Bora lá, boa noite, vamos pessoal! Lá. Obrigado por deixar a gente entrar aí na sua telinha. Tamo junto! E vamos lá, Andy. Vamos lá, que hoje vai ser história. Vamos lá, agradecer a Radiola Pizzaria. Radiola! Cerveja. Deixa eu pedir aqui, ó. Radiola, manda a pizza pra nós aqui. Do que você quer? Mano, eu quero marguerita. Marguerita? Do que vocês querem, meninas? Meu, aquela nova lá de chocolate. Chocolate. De cookies. Que nossa. Tava na festa de vocês. Chocolate com cookie. Marguerita, marguerita. Portuguesa, portuguesa. De queijo que a gente comeu da outra vez. Ai, não. Quatro queijos? Acho que era quatro queijos. Então, quatro queijos. Manda aí, manda aí. Radiola Pizzaria, agora. Cerveja Tarantino, Rondinha já começou a bombar Tarantino aqui. Yo, Cloutinho. Mandou camiseta pras meninas. Camiseta. Depois a gente vai mostrar, falar mais. Galeria Alma da Rua, obrigado. Alma da Rua, Tito, tamo junto. Tito mandou um vídeo muito louco hoje aí, o Titão da hora. Tita da Colo hora. Art, no, tá junto com nós. Tem uma amarelinha. Amarelo. Você é louco, hein? Que aqui? Olha o tamanho da posca. Posca. Elas vão levar também. E a tem posca. Desafio, hein? Tem show. Desafio pra posca convidar. Vai com tudo. Show de bola. E meias ZMZ. ZMZ. Vamos ganhar também as meias. Vamos Valeu, falar mais uma Bruna. Frente. Tamo e junto. Vamos falar na nossa loja também. Pizza, grafite, shopping. Da hora. A lojinha tá bombando. Tá da hora. Tá trabalhando pra caramba. Isso aí, continua, galera. Chama lá no pizza. Só fortalecendo aqui a cena, galera. Vai lá que o preço, ó, da hora pra fortalecer mesmo. Bora lá, e quem foi a última convidada pra passar? Agora dá pra acertar. A última convidada, uma mina que eu piro no trampo dela. Você sempre erra na quem... Na tag, nossa, é, mano, Clara, velho. Clara Leff, da obrigado. Hora. Valeu, brigadão. Ela mandou o desafio posca hoje, eu né, pra mandou. Você. Show de bola. Deixa amanhã uma tag nós vamos postar muito louca ali, manhã. Ó. Da hora. Obrigado, Clara. E vamos lá, Rondinha. Vamos apresentar as meninas. Vamos lá, vamos ver a história lá dessas minas aí, mano. É, tem história, hein? Da hora. Da hora. Quero ouvir. Então, na minha frente aqui tem a Lele. Lele X. X. É, a gente tava nessa resenha. Era Lele ou... Lele X, Lele X. E na minha frente é a Val. E aí, Val. Tipo Val. Eu achava que era o Val. Mas é Val mesmo, gente. Vamos descobrir Val. Vamos descobrir já. Bora lá. Então vamos lá. Vamos começar então. Então vamos lá. Hoje tem duas convidadas aqui, então vamos fazer uma roda de conversas aqui. Lele, vamos lá primeiro com você. De onde que você. Onde que você nasceu? De que quebrada que você é? Eu sou de Itapevi. Itapevi. 33 aninhos lá morando na cidade. E. 33 anos, 33. Nunca saiu de Itapevi. Não. Que da hora. Lá desde... Como é que é a infância? Caraca, eu moro no mesmo bairro desde sempre. Cresci lá, então tipo, é muito família, assim, todo mundo. A gente conhece os vizinhos. A galera da minha geração já tá com filho agora. Pô, é da hora isso. Legal, é. Legal.
Muito massa. E você? Ah, eu também sou de Itapevi, desde sempre. Também, mesma pegada. Vibe da Lelê. É, todo mundo me conhece na rua, tipo, os vizinhos e tal. É curtinho aqui, né? Dá quantos quilômetros daqui? Putz, sabe? Quilômetros, não faço ideia, porque eu só ando de trem. Dá é a... duas horas. Qual que é a população de Itapevi? Ai, não sei também, gente. Os olhos sabem. É, vamos lá no Google. Mais de 300 habitantes, eu acho. É mais de 300. É. 300 mil? Isso. Ah, 300. Porque 300. É, não, não é tão pequeno. Aqui hoje tem 300 pessoas. É. Tô brincando. Não, mas Itapevi, tipo, tá da hora agora. É, tem da hora. Melhorado bastante. E como que é a infância de alguém que cresce em Itapevi? Como foi a infância de vocês? O que vocês gostavam de fazer na infância? Bom, eu sempre gostei de desenhar, de... Eu quando era pequena, fazia maquete de cartolina, sabe? Maquete. É, pra escola ou não, gostava de fazer? Não, de brincadeira. Eu era doida. E eu sempre gostei, sempre tive envolvida, assim, né, desenhava, pintava e tudo mais. É, então, a arte ali sempre, desde sempre o começo? Sempre teve. Mas isso era incentivo dos seus pais ou era uma coisa sua mesmo? O meu pai, ele tem um pezinho ali na... Ele não desenha nem nada, mas ele curte muito. Meu pai sempre gostou de ler história em quadrinhos, gibi. Oh, ele tem legal, uma coleção, mano. Gente, sério? Surreal, assim, porque ele coleciona desde que ele era pequeno. Então, nossa, que legal. Então ele deve ter aquelas raridades, assim. Tem um acervo bom. Ele tem uma edição de um especial da Turma da Mônica, de 30 anos da Turma da Mônica. Não. Sabe? É lindo, vou até procurar depois pra dar uma olhadinha. Caramba, assim. E, então, tipo, vem muito dele, assim. Então, ele gosta, é muito envolvido com música também. Sempre gostou de ouvir de tudo, assim, de música, filme, quadrinhos. Então, acho que meio que veio, assim, um pouquinho dele. E a família da minha mãe também é muito artística também. Meio que já nasci num... Sabe, caramba, quando não tem pra onde você fugir, assim, sabe? Meus primos são tatuadores. Todo... É, tem uma prima minha que trabalha com beleza, assim... Caramba, então você já, muito, assim, ai, já teve muito contato, então, sim, desde criança, que legal. E você? Sim. Meu, a infância lá em Itapevi, eu acho da hora que, assim, até hoje, eu vejo muita molecada na rua que eu não vejo em outras quebradas, assim. Desse tipo, mesmo, eu falo para as pessoas, pipa lá, não tem época de pipa, não é só nas férias que as crianças estão. É só julho, né? Uhum. Mano, tipo... é tipo 11 horas da manhã, das 7 às 11 da manhã, as crianças estão soltando pipa e vai para a escola de tarde. Uhum. Então, eu sempre fiquei muito na rua, eu sempre fui muito rueira. E é isso, tipo, sempre tive a influência do desenho com a minha irmã, que a minha irmã já desenhava e tal, eu gostei um pouco. Da hora. E eu era a menina que sempre fazia as capas dos trabalhos, sabe? Isso é muito legal. Verdade. Educação artística... É, nossa, não, isso é tipo, de lei. Que dominar, de lei. Sabe a Casey? Uhum. Uma amiga minha desde a sétima série, enfim. Ela fala assim pra mim, ela, olha... Eu entrei na sala de aula, eu vi você desenhando aquela árvore lá, fazendo aquelas folhinhas. Eu vou ser amiga dessa menina. Já viu? E eu vou tirar a em educação. É, ela é bem isso. Vou grudar aqui, né? Não, todo mundo na escola ficava, desenha aqui pra mim, não sei o quê, desenha aqui pra mim. Eu sempre gostei. Ó, só atualizando lá o censo aqui, ó, pra 2023, é 240 mil pessoas. Ah, ó, quase. Aumentou um pouquinho. 300. Tá lá, né? Mas assim, falando de Itapevi, mudou bastante, né? Nossa. Foi bastante empresa pra lá, até prédios, uhum, né? Então, se a gente voltar aí uns 15, 20 anos, é outro lugar Itapevi hoje, né? Voltar 10 população. Anos. Há 10 anos, assim, já veio uma mudança muito, assim, na cidade. Uhum. Ficou enorme, né? Cresceu pra tudo quanto é lado, né? Eu acho que quando asfaltou a minha rua, tipo, eu tinha uns 12 anos. Então, nesse então, sentido. Assim... Caramba. É. E o grafite? Como que vocês tiveram acesso ao grafite? Que ano que foi? Por quê? Eu acho que, assim, lá em Itapevi, a cena é bem forte da arte, uhum, assim, de tudo no geral, assim. Sim. A quebrada movimenta bastante, eu acho, né? É. Agora... É, agora que tá tendo um apoio, assim, em questão da prefeitura e tal, porque em governos anteriores não tinha. Mas sempre era teve muita diferença, mesmo, né? De arte, assim, de grafite, principalmente no centro, assim, desde a época da Tuca dos Círculos lá, eles, uhum, já movimentavam, né? Uma Zé e tal. Agora quer falar de como a gente começou? Fala aí, você. E eu vou continuando. A gente começou, foi em 2020, né? A gente tem uhum, mesmo comecinho, né, amiga? Uhum. Que... 2020, pandemia. É, pandemia. Foi na pandemia. Foi assim, na pandemia. Março, né? Começou em março. Teve uma...
alguns anos antes, eu não lembro quanto, teve uma ação lá em Itapevi que chamou West Side Gallery, né? Uhum. E aí eles... Pega seu microfone e faz só assim. Isso. Já dá um direcionado. Então, teve esse evento, né? West Side Gallery, e eles chamaram vários grafiteiros, eles grafitaram o corredor oeste inteiro de Itapevi, assim, lá da cidade, né? Que uhum. Pega toda a extensão do trilho do trem, né? E aí foi a Tuca, a Cipros, a... muita gente, assim, muito bacana. Aí, em 2020, entrou a pandemia e tudo mais, eles fizeram uma outra edição desse evento só com mulheres, né? Uhum. Foi a West Side Gallery 2, e aí só foi mulheres, assim. Veio várias artistas, a Aziz, a Fôlego, a Charme, a Jade... E aí eles chamaram algumas meninas da cidade para participar também, né? Aí a Tuca chamou você, isso, né? E você me chamou. E o legal é que, né, a gente nem era, assim, amiga. Eu já vi os trampos da Tuca, mas eu nem sabia muito bem quem ela era e tal, mas acho que a gente se seguia. E aí ela precisava arrumar essas artistas, e ela falou assim, eu até namorava um menino na época que era amigo dela e tal, aí ela falou, a mina do fulano... faz os desenhos, só que eu fazia só no papel. Aí ela pegou, me deu um salve. Aí a Marina lá do Insta Grafite perguntou se eu não tinha outra amiga para indicar. E eu também não era amiga da Lelê, mas como a Lelê, ela trabalhava já com artesanato e tal, então eu já comprava os negócios da Lelê, mas a gente não era amiga. Uhum. Aí eu falei, a Lelê também faz uns desenhos no papel. Ela aí eu passei o Insta, né, dela. E que aí a gente se uniu, assim. Nossa, quando eles... Imagina, eu nunca tinha pintado assim. Eu pintei a parede do meu ateliê, mas eu levei 3 meses. Eu fiz de posca, a primeira posca da minha vida, assim. Eu tenho até uma foto lá, assim. Que da hora. Posca, a parede branca. Eu levei 3 meses desenhando de pouquinho, né? Uhum. E aí, o pessoal do Insta Grafite entrou em contato, né? Eram 11 metros, né? Era 11 metros pra pintar. Eu fiquei assim, ó. Só fazia no papel. Assim, como assim? Vocês nunca tinham pintado nada com spray, não. Tinta, nada. Não, tanto que esse mural, acho que o seu também, né, Val? Foi todo no látex, né? Eu fiquei um mês inteiro vendo o canal Grafiteria lá de passar pra... Rodrigo Cebu. Passar pra parede, escada. Nossa, eu fiquei um mês inteiro. Nossa, Eu fiz doodles, né? Eu gosto de fazer doodles e tal. Aí eu fiz, gente, uns doodles desse tamanho. 11 metros. Um negócio desse tamanho. De látex. Uma semana lá no pincelzinho fininho, né? Hoje eu olho assim, se fizesse no spray, uns negócios maior também, né? Tá lá ainda? Tá. Né? E eu lembro que a gente teve 5 dias pra fazer, né? Aí faltava 2 dias, a Lelê. Eu acho que eu vou fazer uma bonequinha minha aqui. E, tipo assim, a ideia dela era só fazer doodle mesmo. A gente, não, faz a sua boneca assim mesmo. Aí você colocou, não, né? Amiga, eu não ia fazer a boneca. Então, vocês que falaram. Então, você e a Tuca ficou, Letícia, cadê a sua persona? Assim, faz a persona. Eu, não, gente, porque o conceito, né? Faz a boneca, Letícia, né? Aí eu até cheguei a fazer duas, né? Uhum. Cheguei a fazer duas. É. Aí, depois desse evento, a Tuca, né? Não, vocês vão pintar com spray. Foi. Do nada, assim, do nada. Uma professora já... Do nada. Num dia, assim, ela... Vamos pintar? E o bagulho muito louco aconteceu mesmo. É porque eu trampava em agência de publicidade. E aí, no dia que a mulher falou assim... então você precisa estar livre 5 dias pra participar desse evento e tal. Ia ser até remunerada. A gente ficou perdida, assim. Como assim? Não, e eles, eu vou receber eles pra pintar. Eles entraram em contato com você antes, não foi? Comigo. Caramba, começou muito bem. Vocês começaram bem. E aí, eu tinha marcado já minhas férias na agência há mó tempo. Aí ela falou assim, tal dia. E era o dia que começava as minhas férias. Porque senão, eu já ia falar que não ia, né? Porque, mano, eu já ia falar, isso aí não vai dar nada. Nada. Mal sabia, tipo assim, foi muito destino. Que da hora. Nas minhas férias começou no dia, aí eu fiz esse trampo, recebi, e aí todo mundo passava assim, que estudava comigo. Vão, é você que tá pintando? Como assim? Eu nem sabia que você pintava. Tipo, bem isso mesmo. Nossa, né? Da hora. Aí foi isso. Aí a Tuca, um dia ela ligou pra gente, vamos pintar, tal, fomos e também. E como foi a experiência com spray? Como é que foi? Isso é legal, hein, mano? Primeira vez que você pegou um spray e colocou na parede. Muito. Porque tem um tabu, né? Quando você fala assim, eu vou fazer um grafite. Mas quando você fala de pegar a lata de spray e fazer no muro,
Tem aquele tabu que você fala, caramba, será que eu consigo? Será que eu não consigo? Sim. Vai escorrer, não vai escorrer. E como é que foi esse processo para vocês? É, esse muro que a gente pintou com a Tuca, que foi o primeiro, eu ainda fiquei, meu, super não, eu não vou conseguir fazer de spray, não. A gente tentei riscar de spray, ficou uma bosta, eu peguei tudo, falei, não, vou fazer de latex. Mas aí tava só você, quem que tava? Eu, a Tuca e a Lelê, tava nós três. Ah, legal. É. A Tuca aí já... eu só peguei o spray pra assinar, ficou parecendo um... Calma, criança. Amiga, deixa eu falar, que toda vez... toda vez que eu vejo você compartilhando um vídeo, fazendo a sua assinatura, me dá assim um quentinho, eu lembro desse dia que você ficou... Duas horas. Fazia e apagava. Era só assinatura. Ai, amiga, olha como você evoluiu. Que legal. E aí eu jogava da culpa que na escada também, eu ficava com medo no segundo degrau. Verdade, eu já ficava com medo. Agora eu já peguei as manhas. Uhum. Isso que é perigoso, né, também, sim, porque a gente fica confiando. É, acho que dá. Às vezes não é só a altura. A onda caiu de 2 degraus. É, isso é forte. O jeito que você cai. O jeito que cai. E a escada, ela é perigosa quando você pega a confiança. É, então, foi o que você falou aquele dia lá. Eu fiquei pensando sempre agora. É. Quando você tá com medo, você vai devagar, sobe, vê se ela tá presa, né? Agora, então, quando você fala, não vai acontecer nada... O mesmo vale pros andaimes também, depois também, que você pega se move, a segurança no andaime, você tá lá. Toda se equilibrando. Mas essa experiência do contato com o spray é muito bom, né? Você é viciante, né? Não, e eu ficava... Eu era relutante pra Tuca, assim. Eu falava assim, não... Eu acho que... Eu não sei. Eu sou do lettering. Não, eu não quero fazer spray, não. Tipo, não, não dá certo. Não vai. Acho que as letras que eu faço não é pra fazer de spray. Porque eu via muito as muralistas fazendo, né? Que é o rolinho, o pincel é muito... As mexicanas, né? E tal, faz mais de latex mesmo. Eu falava, não, meus lettering acho que não é de fazer de spray, não. Agora é. Não quer mais nem saber de latex. Você é louco. Não precisa lavar o pincel. Mó trampo, né? Eu me sujo demais, né? Então, toda hora sujo. Eu me sujo até com spray, mas agora é menos. Dá até pra qualquer roupa que eu uso, ainda dá pra pintar. É, eu ainda não. Mas teve um trabalho juntas, assim? Só vocês duas, assim, teve já um trabalho? Eu e a Val? É. Ai, tem mais. Bastante. É, acho que é eu e a Lelê que mais sai junto, assim. Às vezes não bate muito no horário com o da Tuca e tal, com as meninas. Eu e a Lelê é que mais combina, assim, de sair pra pintar, né? Pra caçar uns muros e tal. Aí agora a gente tem que fazer uma sua persona. É. A minha persona e a sua. E o estilo de vocês? Se vocês fossem definir o estilo de cada uma de vocês, como que vocês definem o estilo? E de onde que vocês pegaram a inspiração pra definir esse estilo, assim? Ah, o meu é o lettering e o trawap mesmo. Aí agora eu tô fazendo uns persona, mas... Sim. É, eu gosto de tudo um pouco, assim, também. Do lettering, do trawap e dos persona. E no começo, quando você foi definir esse estilo, que inspirações que você buscava? De quem que você gostava, assim? Eu gostava muito já das mexicanas. Tem duas mexicanas que eu piro muito no trampo delas, que é a Alina e a Jimenez. Uhum. E a Alina é muito doida, assim, porque a Tuca foi pro México e ela ia pintar com ela lá. Aí eu peguei e mandei um print meu e uns adesivos pra ela e tal. Aí ela postou, aí foi muito legal. Falei, nossa, tipo, a Alina que eu acho mó da hora, já tá com o meu print. A Tuca fazendo sempre a ponte, né? Em todas. Não, é foda, você é louco. Ela foi o anjo na nossa vida, né? É verdade. Porque, tipo, mostrou um outro caminho na nossa vida. Sim, hoje tem um projeto, né? Mais pra frente a gente vai falar, mas a Tuca... Sim, foi muito um apoio dela mesmo, assim, de... Pegar na mão mesmo, né? De fazer apagar. De confiar, de confiar na gente, né? A gente não confiava, não achava que a gente tinha. Ela viu o potencial e ficou, insistiu lá. Ficou, não, vocês vão e... E deu certo, né? E o seu estilo ali, mais ou menos? Ah, eu acho que o meu persona mais cartunesca, né? Acho que vem até pelos quadrinhos, né? Seu pai, o cartoon. É, então, tem muito disso, né? E... Em relação às referências, eu acabo indo muito pra esse lado mesmo, assim. Não tem, não tem como fugir, né? Desenho animado, eu amo assistir desenho animado. Que desenhos que você gosta? Ó, o último que eu assisti foi Acorda Carlo, da Netflix. É muito legal. Caramba. Acorda, Carlo. Que é da mesma galera do Irmão do Jorel. Ah, Irmão do Jorel, sim. É, esse eu não assisti. Acorda, Carlo. É novinho, assim. E é o mesmo... Como é a mesma galera do Irmão do Jorel, é muito semelhante, assim, né? Então, você vai estar assistindo, você vai ficar lembrando algumas coisinhas, assim. Mas é muito legal que o Carlo é um menino, ele vive lá nesse mundo da fantasia e tal, e...
ele dorme, eles estão brigando esconde-esconde, ele dorme por 20 anos. Nossa. E nesses 20 anos, todo mundo cresceu, mudou, e ele continuou, tipo, do mundo da alegria virou o mundo das coisas a fazer, vida adulta, digamos assim. Uhum. Então, acho que eu consegui me conectar muito nesse desenho por conta disso, né? Nessa ligação de infância e vida adulta. E eu acho que isso, no meu trabalho, tem muito disso, entendeu? Essa ligação entre a infância e a vida adulta, assim. Que legal. Que legal. E você tá fazendo uns personagens agora. É, tô. Agora eu me encontrei um pouquinho num personagem que eu gostei e tal. E as referências de personagens você busca onde? Ah, é mais de cartoon também. Cartoon é, também. Uh-huh, mais cartoon. É isso, mas ainda tá bem cruzinho ainda. Mas já tá bem legal. Ô, Lele, e você também faz tatuagem, né? Eu tô começando. Eu não sabia dessa sua nova prática. É bem começo mesmo. Eu comecei a... Eu já tô há um tempo, na verdade, né? Riscando algumas coisinhas e tal. Que o meu marido é tatuador, né? Sim. Aí, no começo do ano, eu peguei mais firme, assim, né? Ele vai até puxar minha orelha. Porque é muita coisa, assim, eu não consigo. Nossa, né? Tem que te dedicar demais, né? Mas eu acho que eu tô indo bem. As tatuas que eu fiz, elas ficaram bem bacanas. Você tá fazendo como fala? Pele de sintética, alguma coisa? Não, né? Eu já fui pra ele peles. Tá sendo o seu cobaia? Ele já foi meu cobaia, foi o primeiro. Como que é o nome dele? Lucas. Aí, Lucas. Parabéns. Ele foi o primeiro, eu fiz a minha personagem. Eu fiz a Tica com grafite, assim. Ah, não, né? Nele, e você tem que fazer uma em mim, amiga. Tenho, e você tem que fazer uma em mim. E eu tô aprendendo. Você também. Caramba. Amiga, vamos formar uma crio. É. Antes dessas coisas todas artísticas, assim, vocês trabalhavam com o quê? Porque hoje vocês estão, tipo, artisticamente, né, no pensamento 24 horas, que é tatuagem, é grafite, é ilustração. Sim. Mas vocês começaram isso em 2020. Antes disso, vocês trabalhavam com o quê? Vocês já trabalharam com o quê? Fora da arte, assim. Eu, como eu sou formada em publicidade, eu trabalhava em agência, né? E aí eu era atendimento, depois eu virei designer. Mas, na verdade, Se bem que o designer já tá no meio. Eu virei designer depois que eu virei grafiteira, porque eu era atendimento. Uhum. Aí eu falava para as pessoas, não, eu trabalho na agência. Aí todo mundo falava, mas você é designer, né? Aí eu falava, não, eu sou atendimento. Aí todo mundo, como assim? Você tá perdida. Aí surgiu uma oportunidade lá na agência e tal. Eu virei designer, aprendendo também, né? Aos poucos. Mas agora eu só tô com grafite. Mas, na verdade, eu sempre fui uma criança velha. Porque eu sempre gostei de bordar e fazer pintura. Eu pintava muito pano de prato. Eu fazia até aula de pintura, tipo, quando eu tinha uns 10 anos. Então, eu sempre gostei de pintar e de bordar. Caramba, também. Eu trabalho com artesanato, né? Já tem, tipo, 18 anos que eu trabalho com artesanato. Nossa, bem... Então, você já tá... Eu estudei... Eu fiz moda. Aí eu me formei e trabalhei um ano e meio, assim, em algumas fábricas de vestuário e tal. Mas aí eu chutei tudo e aí desde então eu trabalho com artesanato. Tô aí. Aí, eu sempre desenhei e tal, mas o desenho ele sempre foi muito... Eu gostava muito, mas era muito aquilo ali, né? Eu tinha muita dificuldade para colorir os desenhos. E é muito doido, porque eu gosto muito de cor. Uhum. Então, mas no desenho, assim, no papel, eu tinha muita dificuldade de colorir e tudo mais. Aí, quando eu comecei a grafitar, girou tudo, assim, tudo mudou. E eu consegui, tipo, foi com o grafite que eu consegui me enxergar como artista mesmo, sabe? E hoje eu olho para trás... Te deu essa direção para você. E hoje eu olho para trás e mano, você sempre foi. É verdade. Tipo, o artesanato que você faz, ele é... Sim, tipo assim, é muito legal. E tem uma... Não é aquele artesanato mais tradicional e tal. É um artesanato mais criativo, né? Uhum. Então, sempre tava aí. E tem toda a sua identidade, o seu artesanato. Sim. Ah, é? Mas que você faz, assim? Então... Eu faço boneca de pano, faço bolsa, roupinha de bebê, roupinha de criança. Ela faz fantasia, muito da hora. Fantasia de dinossauro que fantasia. Você já fez, amiga. A sua casa é aquela casa que tem um jarro de água grafitado com desenho, bordadinha, então... essas paradas assim? A minha geladeira só não tá arriscada porque o Lucas não deixou. Mas tem bastante, bastante coisa lá. O quintal é grafitado. Né, tudo tem um... Aqui é a casa do grafite da Mari. Né? É a casa que ele grafita. A Mari podia montar um museu. É uma visitação, a casa dela. Tá faltando só ela grafitar o chão, né? Ela já quer grafitar a calçada. A calçada, o teto.
projeto do ateliê. Pô, mas a gente conversando aqui, mas o grafite, ele é muito louco, né? Porque ele é viciante, ele é apaixonante. A partir do momento que você conhece esse mundo, parece que é 24 horas aquilo na cabeça, né? Uh-huh. Você não consegue sair daquilo. Olhando pro muro, olhando referência, essa hora que você sente o cheiro de spray a, tipo, 300 metros, você já se arrepia, sim, né? Você tem isso também no grafite? Sim, sim. Aí, tipo, você começa a reparar tudo em volta, tudo, assim, né? A cidade. Na rua, você só começa a reparar mais a cidade, né? Você fica olhando. Exatamente, você repara mais a cidade. E parece que te chama, né? Tipo assim, há um ano atrás, um ano e meio, eu fui fazer um curso de marketing, assim, livre. Aí eu tava com uma camiseta de grafite, aí um cara que tava fazendo o curso me chamou. Ele falou, eu faço grafite também e tal. Aí ele me passou o Insta dele, o cara fazia vários grafites já. E aí ele me deu um salve por causa da camiseta, que tinha um cap. Você falando, é muito louco que você falou assim de escola também. Por exemplo, na faculdade, todo o trabalho que eu ia fazer, eu ia fazer de grafite. Todos. Já tava ali no meio. E se era em grupo, eu tinha que dar um jeito de todo mundo do grupo comprar minha ideia que a gente tinha que fazer sobre grafite, mano. Senão convencer a galera, né? É, porque eu fiz design, sou formado em design. Então, é lógico que no design ele é um pouco mais fácil, porque a galera curte também. Mas às vezes a galera queria ir pro outro lado. Não, vamos falar. Não, mano, vamos falar disso aqui, ó. Isso é da hora. Porque senão ia ficar maçante pra mim, porque eu queria fazer sobre aquilo. Mas isso que você falou da camiseta é muito engraçado. Eu vou trabalhar de moto, né? Com a moto. E meu capacete tem alguns adesivos de picho, de grafite, né? E aí, sempre eu tô no farol, sempre paro um motoca do lado. E aí, mano? Sabe aquela resenha já? E abre o farol, já troca... Eu já ando com um monte de adesivo no bolso, né? Mano, é muito louco, assim, a arte é... Eu amo adesivo. Adesivo é uma cartão de visita. Eu também, mano. Às vezes eu divertido, né? De chegar num lugar, mas eu vejo a galera e já chega entregando meus adesivos. Não, é muito legal isso. Eu comecei a gostar mesmo depois que a gente entrevistou o B7, o Renan, o PK, né? Ali eu comecei a me apaixonar mesmo por adesivo. Eu tenho um monte, eu tenho 3 agendas em casa lotadas. Eu pego adesivo de todo mundo também. Uhum. É viciante o negócio. Acho que você falou, você virou um cartão de visita do grafiteiro. É legal ficar olhando esses álbuns, né? Porque, tipo, é um diário. É louco, rolê, né? E é uma loucura que você tá na rua, eu fico olhando as placas da rua, cheio de adesivo. Nossa, galera. Vai lá direto colar assim, mas legal. Postes, assim, de ferro, cheio de adesivo. Uma vez eu fui pegar a minha afilhada na escola, eu acho. E aí eu tava com alguns adesivos na bolsa, né? Ela tava com 5 ou 6 anos na época. E aí a gente foi colando adesivo em todas as placas, assim, sabe? Aí esses dias ela virou assim pra mim, ela... Quando você vai me levar pra colar adesivo de novo nas placas? Olha só que safada. Mó gostoso. Eu tô fazendo isso todo dia na hora do almoço. Eu tô colando com ele, meu amigo. Muito bom. Na hora do almoço. Eu sou viciada. Eu faço muito adesivo, né, você amiga? Faz. Toda semana. Eu faço muito adesivo. Já gastei muita grana. É legal que você confecciona, né? É legal que você confecciona, né? Vai ali e produz o adesivo. É, mas eu mando fazer mesmo, assim, tipo, as artes digitais. Mas eu já fiz muita arte. É, que é daquele do My Name, você faz bastante. Ah, também. Eu gosto muito de fazer aqueles caseiros. Tá previ, então, tá lotada de... Até que não. Eu entrego muito pras pessoas. Eu não sou muito de colar. Uhum. Ou só quando eu vou naqueles bar com banheira cheia e tal, de adesivo, aí eu colo. Eu também não era muito, não. Eu tinha dó de colar. Antes de conhecer os moleques, eu também. Falar, mano, eu vou fazer adesivo só pra entregar. Sim, você tem. Você faz dois. Você faz um pro cartão de visita e o outro pra geral. Ele tem um livro cheio de adesivo. Tem um livro cheio. Mas eu tinha dó de colar na rua. Mas aí depois que eu comecei a colar na rua... Muito legal. E você ficar olhando também, né? Ai, conheço essa pessoa. Exatamente. Eu vejo muitos adesivos da Coelhinha. Muito no centro. Eu fico caçando, assim, tem muita. Nossa, claro. Dependendo das regiões, da Miau, tem um monte. Na Lins e Vasconcelos, você anda lá, tem um monte dela, sabe? Meu, é muito louco. Cada região. Né? Agora, o XM tem tudo quanto é lugar. XM, é mesmo. Tudo quanto é placa. Eu tenho. E falar em região fora de São Paulo, vocês já pintaram, já tiveram experiências? Como é Qual que foi o lugar mais longe aí visitado?
Eu fui pra Recife, lá no Pão e Tinta. Fui com a Mari. Oh, Recife, da hora. Como é que foi essa experiência disso? Foi muito louco, assim. A gente, a gente passou uns perrengues de festival mesmo, né? Sério? Teve um... conta um perrengue. Se não tiver perrengue. A gente gosta disso, sabe? Os perrengues. Eu achei que a Mari... que você comentou desse daí. É. Foi o que vocês perderam a via? Ou foi não, avião? Não. Aquele lá foi o que elas foram pro Chile. Ah, é. Ah, é verdade, verdade. Mas esse aí, eles tinham falado assim, não, a gente não vai conseguir colchonete e tal, é pra vocês trazer. Aí a Mari falou, acho que a gente... Mas era um festival, vocês foram lá, se inscreveram, isso, foram selecionados, tá? E, tipo, tinha vários artistas, acho que era mais de 100 artistas e tal. Aí eu, a gente em cima da hora falou, acho que lá eles vão arrumar alguma coisa, né? A gente tá vindo de São Paulo, acho que vai dar certo. São Paulo, mano, aí chegou lá, não tinha. Aí, mano, eu e a Mari, a gente dormiu no chão. Aí teve um outro dia que a gente achou um colchão lá. A gente falou, não, vamos pegar esse colchão aqui. Aí depois falaram, não era pra pegar esse colchão, não. Aí a gente, aí devolveram o colchão. A gente viu, tipo assim, ninguém usou o colchão. E aí guardaram em outra salinha lá. Já foi invadido da sala. É, aí, tipo assim, sem massagem. E a Mari continuou no chão mesmo. Nossa. Mas estavam felizes por estar... Não, mano, é isso que eu falo, só que o grafite tá vendo. Esse perrengue. Porque o grafite é muito louco. Porque se você passa esses perrengues, se você tá indo trabalhar pra uma outra coisa, assim, ia ficar pé da vida. É. Talvez você nem ficasse lá. Você fala, mano, vou voltar, não tem nem lugar pra não dormir. Agora, o grafite, não. Quando você tá indo fazer grafite, mano, coisa... Tipo, mano. Mas aí o grafite em si saiu. Mano, aí foi muito louco o evento lá. Eu conheci vários artistas da hora. O Edmund, que eu acho muito foda, o Trampo. E a pessoa dele é incrível, mano. Ele é muito humilde. Que legal, né? Quando você tem essa referência, assim, você conhece a pessoa e, tipo, a pessoa é muito legal, né? Cara, eu acho isso muito legal e muito importante. É muito. Aí fiquei até mais próxima da Lady, assim, lá na viagem e tal. A gente foi até pro karaokê, conheceu Olinda. Não, é da hora. Mano, foi muito louco. É tipo assim, esse perrengue não foi nada de dormir no chão. Assim, foi mais porque a gente vacilou também. Eles falaram que era pra levar colchonete. É, avisou. É que como a gente, né, já tava com as malas e tal, achou que ia dar certo, mas não deu. Mas foi só isso. Mas lá conheci o véio, mano. Ele é muito da hora. O véio comenta todo dia. Você viu a história do véio? Espero que ele esteja assistindo, que ele tava assistindo, não tinha nem acontecido. Eu achei, velho. O story dele foi maravilhoso, sensacional, velho. Muito bom. Ele é um cara muito 10, hein, mano? Bom, eu fui pro Rio de Janeiro, lá pra Teresópolis. Que legal. Acho que foi o mais longe que eu fui. E como que você foi pintar por um festival também? Foi junto do projeto Grafitar, né? Foi o encontro de grafite lá de Teresópolis. E aí, fomos lá. Foi na 400ml, né? Não foi do 400. Ah, não foi antes. Aí teve outro da 400. Aí as meninas foram nesse, eu não fui. Pro Rio mesmo. Aí fui, tipo, foi lá em Teresópolis, foi bem legal. Pena que tava frio, mas Teresópolis é frio, né? É uma região, mais, mais frio. Mais frio, assim. Frio. A neblina, os abrupos. Que é alto, né? Nenhum raio de sol. Caraca, eu tô no Rio de Janeiro, não tem um raio de sol. Compensação Recife. É, quente. Nossa, muito quente. Nossa, lá é sensacional. E o bom é que era pertinho da praia que a gente tava lá. Então, a gente pintava e depois ia pra praia. É mesmo? Só que Recife é perigoso entrar no mar, não é lá que é. É depende. Eu acho que é boa viagem, é perigoso. A gente tava em Pina. É, aí lá era suave. Uma viagem. Deu pra curtir. Nossa, a gente foi acho que na terça e voltou no domingo. Aí, ó. Porra, ficou bastante. Eu vou pro Piauí agora com a Marica Camaleoa também. Sério? Piauí, boa. Hoje também. É que a minha família também já mora lá. Aí eu vi o evento, eu falei, meu, vou até já comprar passagem e meter esse louco aí. Vou comprar passagem antes, né? Porque eu falei, não, qualquer coisa eu vou pra minha avó. Aí eu não passei, né? Olha lá, eu vou me esforçar aqui. Revelações! Para! Todo mundo te olhando. Tudo bem, vamos, né? Vamos aí, se zoar. Aí eu não passei na primeira lista. Eu falei, nossa, eu comprei a passagem, eu não passei. Você já tinha comprado a passagem. É, porque era mais barato, né? Tipo, assim que eles anunciaram, já... Eu gosto disso, a confiança, né? A confiança. Vou comprar passagem, mano. Minha avó mora lá. Garanto. Qualquer coisa eu vou visitar a vovó. Pelo menos eu vou. Né? Porque eu fui pra lá no passado com a minha mãe, aí passei lá na capital e eu vi que tinha vários grafites. Eu falei, meu, que louco. Eu tinha até procurado algumas pessoas faziam grafite lá e tal, pra pintar e tal.
mas não deu certo. Eu falei, mano, que da hora e tal, quero pintar aqui. Aí eu vi que teve o evento, eu falei, mano, esse ano vai dar certo. Aí eu não passei na primeira lista, eu fui lá chorar pra eles. Aí, meu, se alguém desistir e tal, coloca eu aí, que a minha passagem já tá comprada. Aí eles me colocaram na lista de convidados lá. Aí deu certo. Nossa. Quem não chora não ama. É, tá certo. Que dia que é? É dia 25 de agosto. Aí eu vou voltar já. Só dia 4 de setembro. Ah, legal. Que depois eu vou pra minha avó mesmo, né? Aproveitar a viagem. Isso é muito bom. Uhum. E nesse percurso todo aí que vocês conheceram a Tuca, claro. Hoje podemos falar um pouquinho até do projeto, né? Do projeto Grafitar. Sim. E são 5 meninas, né? É, na organização somos 5. Começou eu, a Tuca e a Val. Aí depois entrou a Mari. E aí, por último, entrou a Ká. E é muito doido, porque é muito complemento, vocês, né? Então, quando vocês fizeram que a Tuca convidou vocês para fazer com o spray, não, agora ali não, ainda não tinha. Não, não tinha, ainda não. A gente foi as primeiras alunas. É, a Tuca sempre fala, né, que ela tinha essa vontade de fazer um projeto voltado para mulheres, uhum. Ensinar mesmo, porque ela fala que ela se sentia muito sozinha em Itapevi, assim, porque sim. Ela que grafitava lá em Itapevi, né, de uhum. E aí, era assim, pelo que eu escuto muito das grafiteiras mais antigas e tal, o caminho era sempre assim, a mina começava a namorar o cara e ia pro grafite. Uhum. E aí saía pra grafitar com o namorado, os amigos do namorado, uhum. E era sempre isso. E aí a Tuca queria, tipo, sair com as amigas dela pra grafitar, sair com as meninas pra uhum. Grafitar, né? E aí ela chamou a gente pra esse dia, fizemos tal, e aí ela jogou a ideia e a gente, bora! Vamos! Que e aí foi, tamo aí. Então, a gente começou a grafitar o mesmo tempo do projeto Grafitar, sim. Né? Tem 3 anos, a gente... Então já tá no... faz aniversário tudo junto. Uhum. Tudo muito amarradinho, assim. Aí entrou a Mari. A Mari entrou, acho que 1 ano depois, né? Isso. Ó, já tinha 1 ano uhum. De projeto, já. É, eu acho que não, não foi 1 ano, não. Foi menos. É... Eu não... O projeto começou em setembro de 2020. É isso. A Mari participou do primeiro festival, uhum. Que foi no começo do ano seguinte, né? Uhum. É, 6 meses depois. Por aí. Mais uhum. Ou menos isso. E aí a Ká entrou mais tarde, ela entrou ano passado. Isso. Finalzinho do ano, né? Mais ou menos. É, então aí dentro desse projeto, cada um tem uma função ali. É, cada uma se complementa, assim. Uhum. Eu faço as artes e tal... A Lili edita os vídeos, faz as redes sociais. Que legal. Aí a Ká também, ela gosta muito de falar, né? Faz a vídeo e tal. A Ká fala muito bem, é vídeo uh-huh. Assim, ela... É, eu percebi. Muita presença de percebi, vídeo. Percebi, de ontem pra hoje. É, ela que fez o vídeo divulgando a nossa live hoje. É, a gente nem fez. Eu nem fiz, você ainda fez. Agora eu nem fiz, assim. A Ká lá fazendo. E a Tuca e a Mari fica mais no, nos projetos, né? Tipo, que nem a gente conseguiu ir fazer uma oficina no Sesc de Bauru lá, por causa da Mari e tal. Foi mó legal. Essa oficina que a gente deu para umas só para mulheres no Sesc de Bauru. Foi no ano passado. Caramba, Sesc de Bauru. É. Da hora. Se vocês fossem definir por temperamento, assim, cada uma de vocês, como vocês definem? Quem é a mais brava, quem é a mais agitada, quem é a mais calma, mais preguiçosa? Eu acho que eu e a Mari somos paz e amor. Uhum. A Val é eu nervosa. E a Tuca somos... Sério? Você não tem jeito de ser nervosa. É mais um que eu enganei aqui. Sério mesmo? Repete que é um corte. Qual que é o seu temperamento? Você me enganou. Eu falei que o meu filme é o Divertidamente porque eu sou raiva. É mesmo? A Val é bravona mesmo. É, e eu e a Tuca tem um temperamento muito igual, né? Às vezes a gente briga muito. Eu amo ela, mas a gente treta muito, eu e ela. E a Kaia é mais doidinha, assim, que esquece das coisas. Eu e a Mari Kaia é sempre aquela atrasada, assim. Né? Eu atrasada. É 8:30, tá? Ela fala que tem TDAH, mas não. Mandaria uma história de quadrinhos legal, mas uma animação fazer um desenho, legal fazer de vocês, uma animação mano. De vocês, né? Ai, gostei da ideia. É verdade. Aí, ó, tá vendo? Imagina quadrinhos, projeto grafitar, cada uma com seu temperamento. Gostei. Não, né? Vou lá, isso daí. E o seu temperamento? Você falou que é mais paz e amor, então. Ah, eu sou. Mais de boa, amiga. Né? A Lelê é muito de boa. Eu e a Mari, a gente fica tentando... A paz não é bem assim. Ela tava de cabeça quente. É bem isso mesmo. Calma,
gente, vamos olhar a situação. Quem? Aí a Val, quem olhar a situação? É muito isso. Mas então, é legal isso porque acaba tendo equilíbrio, né? Sim. Tipo, não é todo mundo estourado, não é todo mundo muito calmo. E aí as coisas acabam, né? Acabam fluindo desse jeito, né? Porque daí... Nesse tempo de grafitar, o que, que o grafitar já conquistou, assim? Que você pode destacar pra gente? Nossa. Até mesmo em projetos com prefeitura, né? Sim. Isso. Sim. É, a gente fez 3 festivais? Três eventos? De, 3 eventos. Né? A gente já fez 2 mutirão, né? Que aí a gente fez um misto, mas com a galera da Zona Oeste mesmo. Aí a gente chama os caras também e as minas. Que legal. E... PROAC, né? Que a gente passou. PROAC. O que, que é o PROAC? É aqueles projetos culturais, né? Do, do governo. Aí a Tuca escreveu. E aí a gente passou e fez um festival de grafite feminino perto do parque. Nossa. De Itapevi. Aí teve, a gente conseguiu até levar a noite, né? Pra cantar e tal. Então, que é esse... uma mina do rap bem da hora. Não sei se da vocês região. Conhecem a noite. É da região? É de Itapevi? Não, não, ela é não. Do centro aqui. Ela faz, ela vai em vários eventos de grafite, né? Ela canta quando tem abertura na Galeria Alma da Rua e tal. Quando que tem umas hora. Exposições conseguiu. Lá. É, depois a Tuca foi, acho que, pro México, né? Depois que ela voltou pro México, ela falou, nossa, lá os rolês, assim, o rolê de sair para pintar o grafite já envolve tudo, porque tem a galera cantando, tem a galera dançando. Mistura, né? É toda aquela mistura. É. Não é só, tipo, grafite, não é só... É os quatro pilares mesmo, todo mundo junto, assim, né? E aí ela queria trazer isso. Aí a gente fez esse festival, que aí a gente chamou a noite pra tocar, tinha as meninas DJs, o grafite. Aí, nesse... Foi o ano passado, né? O projeto fez 2 anos, e aí a gente fez uma expo festa, e a gente trouxe os minas dos quatro elementos do hip hop. Então tinha break, tinha MCs, DJs. Muito bom. E foi só com menina. E só mina. Que da hora. Então da foi hora. Esse evento foi muito legal, assim. Foi muito, muito, muito massa. E acho que essa oficina do Sesc também, né? Que a gente a oficina do Sesc foi bem fez legal. A proposta aí, deu certo. E, mano, foi mó da hora, assim, mano. Então, a prefeitura, então, dá um apoio para não, projeto. Isso é tudo independente, é independente? Né? É, tudo que a gente conquistou com os projetos que a Tuca escreve e nós por nós. O apoio, assim, liberar um muro para pintar. Mas faz um tempinho que a prefeitura não libera um muro para a gente. Então, está na raça, né? O projeto está na... A gente, então, o projeto ele tem uma aceitação muito boa lá na cidade. Então, a galera oferece os muros para a gente fazer as oficinas, sabe? Então... Bom. Isso é bom, né? Isso é sim, legal. Sim. Também já tem lugares, né? E uma coisa que eu gosto muito, assim, dessa questão do projeto é que a gente, a Tuca, por estar mais tempo no grafite, ela conhece muita mina, né? Bem foda e tal. E ela traz essas mulheres para pintar com a gente. É, aí você imagina, uma pessoa que está começando a já grafitar, tem a referência. Você tá pintando lá com a Tica. Teve uma oficina que a Tica fez com a gente, né? Então, é muito legal. Eu, em 2021, eu pintei lá numa estação, lá em Itapevi. Ah, que legal. Tá, até hoje lá, o pessoal manda as fotos, né? Bem na entrada da estação, os muros. Assim. Ah, da hora. Da hora. Mó legal a cidade. E onde que o projeto quer chegar? Onde que vocês visam o projeto chegando? Ou qual é o sonho do projeto atingir? Eu acho que atingir muitas, mais mulheres, né? Daí se incentiva para as meninas, assim, começarem a pintar. E acho que a gente conseguir ter mais apoio para conseguir mais eventos, assim, porque é muito legal quando a gente vai nos eventos, né, e tem uma estrutura bacana, tem material e tal. Então, quando a gente consegue essas oportunidades, é muito gratificante também. As empresas ajudam vocês lá? Apoiam? Ou só com o muro mesmo, assim? Não. Não? Não. Porque tem bastante empresa lá, né? Fábricas. Aí vocês chegam a ir atrás das empresas ou... Eu acho que algumas vezes já fomos, né? Mas ainda não rolou, não. É. O que deu certo foi aquele evento da ONG que a gente fez, né? Da ONG Céu do Amor, né? O da ONG Céu do Amor também é aquele da ONG da Umbanda, né? Ah, sim, que foi sim. no dia da consciência foi muito legal, negra, verdade. Né, e tal. E aí a gente chamou minas pretas para representarem outras figuras, né? Negras e tal.
Legal. É que a galera quer dar o apoio, né? E quando você, ah, legal, então a gente vai precisar disso, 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 aí, beleza. Correto. Acho que um apoio é só assim, ei, vai lá, então, mas te dão uma força. Né? É verdade, mas, assim, né? A gente pede as coisas, ah, não, aí depois é muito. É muito, aí você... Você, ah, eu te apoio, vai lá, tá apoiado. Acha que é só isso, né? O que você precisa falar? Precisa de tudo. Uma coisa muito legal também do Projeto Grafitar é que a gente tenta mostrar para as meninas a profissão de artista, entendeu? Tipo, que se você quiser, né, viver disso, você consegue. Então, sempre que dá, a gente tenta trazer alguma live ou algum conteúdo referente a isso, entendeu? Esse tema, você montar seu portfólio, você saber cobrar, né, fazer um orçamento bacana. Que legal. Bom, legal. Bom demais. Agora vocês estão com um parceiro que é eu. Sim, as meninas ficaram bem empolgadas também do projeto. Eu vejo a hora do camiseta tá lá na loja também. Né? O projeto dele é bem legal, né? É muito bom. Nossa, tem bastante coisa no site dele, né? Tem muita arte legal lá. Muito legal. Tem bastante. Eu escolho, eu entro, quando a gente entra para escolher as camisetas dos convidados, a gente que escolhe, né? Ah, da hora. E é mó dúvida, mano. Não sabe qual que escolhe, que tem tanta camiseta bonita. E é uma boa vitrine, bastante, né? Collab, né, que ele faz com os artistas. Sim. Vamos fazer o seguinte, vamos começar a mostrar as artes de tinta delas. As nossas histórias. Vai aparecer assim, uma de cada uma, ah, tá? Tá bom. Legal, a gente vai intercalando. Uhum. Vamos lá, piloto. Bom, é que tem bastante junta, né? Então, é verdade. A gente vai ter história pra contar. Ah, essa daí foi a persona que eu mais gostei de fazer. É muito gostoso. Que a gente fez lá na PAI. Aí foi com o projeto Grafitar. E... Ah, eu tô desenrolando aí, ó. Legal, assinatura, hein, Ivão? Da hora. Gostei também. Valeu. As cores. As meninas da minha... É porque você falou, quando você começou e faz o seu nome, eu já tô imaginando. Essa daí tá muito bonita. Uh-huh. As meninas da minha crew quase me matam. Porque eu tenho uma outra... Eu tenho um projeto grafitário e tal, que é o projeto mesmo que a gente faz os trampos. Mas aí, do nada, a gente... Eu com outras meninas, a gente falou, ah, vamos fazer uma crio e tal, que a gente pintou lá em Hortolândia. E as crio, acho que sempre surge assim, né? Num evento, todo mundo que se juntou naquele muro falou, não, a gente vai ser uma crio agora. Aí foi isso que aconteceu. Eu pintei com as meninas lá em Hortolândia. Aí a gente fez a ABCW crio, porque cada uma tem um ABC e o W meu, que era pra ser ABCW, né? Ficou W. Da hora. E aí eu nascinei, elas me mataram. ABCW, da hora. Ficaram bravas quando eu assinei. O nome da crio. Pra você colocar no chapéuzinho. É, então, depois eu pensei, devia ter colocado no chapéuzinho. E é grandão esse espaço aí. Foi grandinho, né, amiga? Acho que tinha uns 4, 3 pra cada? 4, 3? Acho que 3. Acho que é por aí mesmo. Acho que 3. Então, essa é a sua persona. É. Tem nome? Já deu nome? Não sei. Sei lá, eu tava pensando se já Maria Joana. eu tô na dúvida ainda, mas pode ser. Vamos ver mais um. Ai, eu desenhei a minha irmã. Adorei as flores. Inconscientemente. Ai, você gostou da flor? Gostei. Ai, eu tô muito no momento dessas flores, assim, e do nada apareceu elas. Sério? Um dia peguei o caderninho e agora eu só faço elas. Foi no Grapichurras, na última edição do Grapichurras. Ah, foi na... É verdade. E foi muito legal, porque foi a primeira vez que eu fui no Grapichurras. Uhum. Eu sempre tive muita vontade de participar, mas nunca dava. Chegava a dada, nunca dava certo. Aí, essa foi a última edição que elas fizeram daquele especial de 5 anos, né? E aí, eu consegui me inscrever a tempo. Então, eu consegui pegar kitzinho e tal. A Paloma faz. Não, não só a Paloma, mas... Não é nem pela tinta, assim, tal. É pelo carinho, sabe? Assim, porque, mano, elas fizeram sacolinha, colocaram adesivinho. Não, muito legal, bem, assim. Não, um muro da hora. Organizado. É, e um muro, assim, gigantesco. Gente, e tinha 150 mina. O muro era gigantesco. Que eu e a Nive... Vamos ver? Vamos. A gente andou. Muito. É muito e grande. Aí, inconscientemente, eu desenhei minha irmã, que a minha irmã tem o cabelo enroladinho, assim, azul. Ela usa a blusinha listrada também. Camila, boa. Te amo. Você falou das floricas, eu e a Lelê pintou o muro perto da minha casa. Ai. E aí, alguma criança fez uma boquinha de giz na sua flor. Que eu não tenho a boquinha. É mó legal, né? É muito da hora. Aí eu passo lá, só que tá bem fraquinho, assim, mas ela fez em todas as florzinhas, a boquinha. Eu vim com brinco, meu brinco de florzinha, mas eu esqueci do fone. Ai, que da hora. Olha que legal, né? Mano. Foi a...
A Gabi que fez. Show de bola. Ou mais uma, pilotão. Mas foi nós. Esse aí eu fiz lá em Bauru. Foi na semana do hip hop. Aí foi o meu primeiro edital, esse aí, hein? Eu escrevi e eu passei. Aí eu fui lá pra Mari, né? Que é a cidade da Mari e tal. Fiquei uns dias por lá e aí a gente pintou. Aí ela pintou do... Acho que foi do lado. E eu pintei esse trampo aí. E aí, pra mim, ele já tava aprovado. Porque o Pardal e o Bonga tava pintando na frente. Aí o Pardal falou, nossa, só o rascunho já ficou lindo. Eu falei, então, Pardal aprovou, então. Só terminar agora. Pardal. As coisas ficaram muito bonitas. E aí eu amei. Ficou muito legal, assim. Não fiz contorno, foi só a sombra. Muito louco. Legal mesmo. Aí fiz esse azulzinho, assim, esfumaçadinho. É. Eu nunca tinha feito também. Aí foi... Foi bem experimental, né? Uhum. Tá vendo? A gente tem que... É, era ousar, baixinho. Né? Então, deu pra brincar. E essa frase é muito pesada, né? Nós por nós, faz você pensar muita coisa. Uhum. Que era a ideia mesmo de ser feminista e tal. Era essa a ideia do nós por nós. Mais uma. Primeira vez que eu pintei a minha persona, né? A Chica. Já tava desenhando ela há bastante tempo, mas foi a primeira vez que eu trouxe ela pro muro no Potências Femininas, encontro. Foi a primeira vez, então. Que eu desenhei ela no muro. Foi lá no Grajaú, evento da Índia. É bem legal também. E, tipo, outra coisa, né? O evento com um monte de mina, assim, que eu já seguia, assim, no Instagram, assim, umas mina grandes. E eu ficava, assim, igual... Ai, ficava igual besta, assim. Você quer mais ver elas pintando do que você ficar lá pintando. Deixa o meu por último. Deixa ele dar uma olhadinha. E você interagiu ali, ela nem apagou, era só o nome do evento, ele era pra apagar. Esse encontro de grafites. Só porque tava escrito reservado, né? Não, amiga. Tava escrito. Então tava escrito ele, mas era pra reservar, né? Ah, pra reservar o espaço. Aí eu, não vou apagar, não, vou deixar. Tá bonitinho. Como é legal, aí já fica anunciando o evento. Que legal. Foi bem bacana. Vamos lá, mais uma. Ah, isso aí foi nós. Lá do lado de casa. Que aí a gente tava, precisamos pintar. Foi no... Aí saiu do nada, né? No finzinho do ano foi. Última semana do ano, né? Do ano passado. Eu tava começando... Oh, meu Deus. Começando a fazer as personas e tal. Aí eu falei, vamos fazer esse, então. Aí... Misturar, fazer persona e letra. E eu arrisquei o... A letra, né? A minha letra tamanho. Ficou... Mas tá bom, tá tudo bem. Okay. Ficou bem feinha, mas tá tudo certo. Amiga, mas a gente pegou o resto de tudo que a gente tinha, de tudo, né? De material. Que sobrou, né? Não, e o tiozinho ainda deixou, e depois a mulher dele saiu. Acho que ela não gostou muito, né? Então, é do lado da casa dos meus pais, né? Uh-huh. Tipo, e então, né? O pessoal já se conhece há mil anos e tal, né? Aí tá lá pintando, aí a moça saiu. Ai, vocês fazem a Arca de Noé? Ai, como que é mesmo? Realismo a gente não faz. Mas ficou legal. Tá lá, eles vão pagar ainda? Não, tá lá. Ah, então tá bom. Mais tá bom, hein? Ficou lindo. Ficou muito legal. Olha que legal. Esse é o muro. Esse primeiro que a gente pintou. Olha, esse é o primeiro? A minha assinatura. Que foi só com latex. Que aí a Tuca falou. Que dá pra ver que foi apagada várias vezes ali em cima. O meu eu usei spray, né? Acho que você contornou de spray. Eu tentei, eu apaguei tudo. Eu falei, não, eu vou fazer de latex mesmo. E é isso. Aí eu falei, só vou assinar de spray. E aí ficou essa coisa horrível. Gente, a Val ficou muito tempo tentando fazer assinatura de verdade. Gente, amiga, calma, tá tudo bem. E nem era alto, né? E eu tava morrendo, me cagando de medo na escada. Mas tava de noite também. Quando você tava assinando. Até o postinho foi pra tinta, hein? Foi. Não. E foi no Vandal isso daí, né? Eu morrendo de medo. Esse muro foi Vandal? Foi. Foi Vandal.
Tipo, acho que a Tuca tinha autorização do outro, não é? Eu acho que era. Mas o Befe não tinha. Ah, mas também não está com a Tuca, ela está bem-vinda, está autorizado. Mas aí, a gente não conseguiu terminar no dia, né? A gente foi terminar no dia seguinte. Aí é um prédio de... O pessoal tem trabalho e tal, né? E aí, na hora que o pessoal tava saindo, eles, tipo, ai, obrigado, o muro ficou mó bonito, que não sei o quê, né? A gente, Tá certo. Vamos lá, mais uma hora. Cara, eu adoro essas placas, mano. Eu acho muito bom. É da hora. Gente, essa menina. Esse aí eu mandei mesmo por causa da... Da Ayla, mano. Que ela foi sensacional, né? Eu ganhei o dia. De verdade, com essa criança, mano. Ela dirigiu a gente tudo, sim, né? E foi muito foda, assim, porque a gente já demorou pra caramba pra chegar nesse evento, né? E tal, aí já tava bastante espaços preenchidos. Uhum. Tinha só essas placas, assim... Tanto que a gente fez um bem rapidinho até. Meu, tanto que eu queria muito fazer xixi nesse dia. Eu tava com muita vontade. Aí pedi pra mãe dela deixar eu ir no banheiro. E não tinha nem papel, mano, na casa dela, assim. Uma tipo, era bem carente mesmo. Eu fiquei até... Meu, vim embora, assim, tipo... Caramba, por que que eu não fiz alguma coisa assim? Tipo... E, tipo, ela... A Ayla, super animada, assim, sabe, gente? Tudo. Ela dirigiu a gente mesmo. Ela, ai, você vai me desenhar. Uh-huh. Aí você vai colocar meu cabelo dessa cor. É. Que legal. Tá bom? Aí a experiência. Ah, eu gosto de desenhar. A mãe dela falou, né? Que ela participava de um projeto de artes. Só não lembro de onde que era. Mas aí tava em recesso, não sei. E ela adora desenhar, tá? Meu, mó comunicativa, né? E aí depois ela deu nota, né? Deu nota ainda. Ela tava com aquele caderninho ali, filho. Uhum. E a mãe dela não queria deixar muito eu fazer letra, né? Aí a gente meio que mostrou só as personas da Lili, assim. Que ele às vezes não entende. Aí depois, eu falei, ah, mas a gente... Eu faço meu nome e tal, mas... É coloridinho, aí ela que foi legal. Deixando. É muito legal como as crianças se conectam, né, também. Não, é criança. Olha onde demais, você chegou, né? Sim. Tipo, a experiência. Isso que é legal o grafite. Meu, é isso rua. Que eu fico pensando. Se não fosse o grafite, jamais eu teria conhecido a Ayla aquele dia e tinha visto outra realidade. Que é o normal dela, uhum, né? Sim. Show. É muito foda. Mais uma. Que dá. A florzinha. Oh, legal. A gente pintou lá na Pai também, né? Só que a gente teve. Da Val. Essa a florica grandona que você fez. Florica gigante. Não, gostei. Tô curtindo desenhar ela. Tava no momento legal. Que eu tava querendo alguma coisa nova, sabe? Assim. Uhum. E aí, tipo, brotou do nada ela e eu consegui encaixar ela em todo canto. Assim. Achei verdade. Muito gostoso isso. Não, então, vandal, dá pra ver. Dá, vai. Tudo. Vandal. Rapidinho, ela. Vamos mais uma. Show. Ai, esse aí foi lá em Hortolândia, que foi quando eu falei que surgiu a Crio lá com as meninas. As meninas. Que o tema do evento lá era água, né? Que a gente, era o muro da Sabesp e tal, e aí tinha algum patrocínio assim. E aí a gente foi pra lá o fim de semana e tal, aí como a gente já conhecia as meninas e tal, eu só não conhecia uma delas que mora em Floripa, que é amiga da Amanda. Aí a gente combinou já no grupo, porque a gente ia de carona e tal. Aí falamos, vamos fazer um painel. Aí então a gente fez tudo o painel certinho antes e tal. Aí foi a primeira vez aí que eu usei do Dull Grid pra passar e tal. E aí eu vi que a proporção realmente ficou certinha. Eu falei, nossa, porque eu não usava isso antes. Muito eu bom. Lembro que na West Side, né, na que a gente participou, a Charme tava lá, né? Um monte de numerozinho assim, né? Aí eu olhando assim, eu, pra que é isso? Será que é o número da cor da tinta? Não sei o quê, né? Aí eram os dudolzinhos, né, pra fazer ampliação. Muito bom, isso ajuda demais. Isso ajuda muito. É muito ainda mais aí nos tijolos, né? É, você nossa, tem uma visão. Ficou da hora, gostei muito desse trabalho. Muito legal, mais uma. Ah, essa bom. É uma ação. A gente, lá em Itapevi, tem uma comunidade, a Vilinha, e aí tem um projeto lá que chama Projeto Isabelle. E aí, o pessoal, eles sempre fazem atividades lá nessa comunidade, né? Então, tem corte de cabelo de graça para as crianças, doação de brinquedos no Dia das Crianças, Natal, Páscoa. Estão sempre movimentando lá, né, para eles. E aí, esse foi uma ação de Dia das Crianças, né? Que a gente foi pintar lá e tal. Aí, eu
vou vestida de fadinha. Né? Porque improvisei. Vai... É bem improvisado, gente, essa fantasia. Bem improvisado, assim. Mas eu trouxe... Mas ela é artesã, né? Ela faz uma fantasia muito foda. Eu acho que aí a flor já tava germinando, né? Que eu fiz a florzinha. E aí, na hora que eu tava desenhando as flores, as crianças, né? Começaram assim, tia, escreve meu nome, tia, escreve meu nome, né? Aí eu decidi colocar o nome de cada uma delas nas pétalas. As maiores desenharam e tal, né? E assim, né, gente, criança... Aí é treta. Você dá uma lata de spray pra uma criança. Mas assim, eu achei muito fofo que chegou uma menininha, assim, bem pequenininha, assim, sabe? E assim, é uma comunidade muito carente também. Eu tenho mais de 300 crianças lá. E assim, é uma realidade muito difícil e tal. Teve uma outra ação que a gente fez, que tinha uma menininha, assim, que no começo a menininha muito séria, assim, sabe? E a gente fazendo brincadeira e ela séria. E aí a gente começou a desenhar e tal, e ela foi se soltando, assim, aí no final do dia ela já tava sorrindo, assim, Que da hora. Aí nesse dia, uma outra menininha, bem pequenininha também, assim, puxou assim em mim e chegou, ô tia, você voa? Quebrou, é você, né, gente? Porque, mano, é uma asa de brinquedo, assim, tipo, ela tava acreditando, assim, criança é muito... Sim. Inocente, né? Mais uma. Ah, e esse aí foi o primeiro painel, que foi desse de 11 metros aí da West Side. Foi tudo num latexinho, tudo no pincelzinho. O primeiro já. O Clique Rua, até que ele também foi... ele filmou e tal, foi lá fazer umas fotos, aí ele fala até hoje. Ai, eu via você, tava tremendo só com o pincel, e agora tá pintando pra caramba. Que da hora, mano. E, mano, ter feito essa frase aí, eu vi, assim, a mudança, assim, do grafite na vida das pessoas mesmo. Principalmente porque era uma mulher fazendo, e aí eu via que as mulheres passavam e elas se sentiam muito representadas. Muito mesmo, muito assim. Bom. Tipo, nossa, caramba, é só menina fazendo, tipo, o evento e tal, e que linda a frase. Eu tenho até uma conhecida minha que falou que ela se sentiu com mais coragem, assim, de terminar um relacionamento abusivo, porque toda vez que ela ia trabalhar, ela lia essa frase. Olha só. Sempre chega pra alguém, né? Não tem jeito. Né? Aí eu falei, caramba. Né? Daí foi aí que eu vi que eu peguei muito amor pelo grafite, de como que é pintar na rua, assim. Você recebeu muito retorno dessa frase também nesse trabalho, né? Muito. Nossa. As meninas do Patins lá, que tiraram foto e tal. No começo era uma galera, tirava foto e me marcava. Vamos lá, mais uma. Aí a Gelato Tetris. Então, aí, pintando. É muito louco. É muito legal, né? Muito doido. Ficou. De algumas escolas municipais lá de Itapevi, né? Que conhecidas do meu pai me chamaram pintar, e foi uma experiência muito legal, assim. Mas pra quem não conhece a Geladoteca, a Geladoteca é uma geladeira que não é mais utilizada, e aí ela é transformada numa biblioteca, né? Então, são livros, né? Aí o pessoal coloca livros lá e fica à disposição, né? Nas estações do metrô de São Paulo, tem algumas que tem, eu acho que na Luz deve ter uma. Acho que na Luz tem geralmente eu já vi. E aí é esse lance, essa troca de livro, né? E aí nas escolas é pra incentivar as crianças a lerem, né? Fica lá no intervalo e tal. Que legal. Muito legal a ideia. Ficou linda a geladeirinha. Meio colorida mesmo. Mais uma. Aí tem uma galera aí. Turma. Esse da esquerda do cantinho aí, eu fiz lá em Bauru também. Foi você fez com a Mari, né? Isso. Que a gente foi dar uma oficina em São Manuel, que era de uma semana do hip hop de Botucatu, que a Lelê também vai. Eu vou amanhã. Para esse mesmo evento. E aí eu fui com a Mari, a gente deu uma oficina e aí tinha esse lugar pra pintar, que era numa estação antiga. Nossa, que da hora. Mano, é muito louco, ficou da hora também. Ficou lindo. Eu trouxe essa foto, essa é uma foto de uma oficina do projeto, né? Dia de oficina. E eu trouxe pra mostrar, assim, qual que é a energia das nossas oficinas. Tipo, é isso, é um espaço acolhedor, onde uma mãe pode levar um filho pra pintar. Eu lembro que tinha algumas moças que tinham filhos e tal, elas ficavam meio assim, porque é meu filho, não tem com quem deixar, não vou poder colar e tal. A gente traz que a gente cuida. Joca já é nosso pintor honorário lá, né? E aí, tipo, é isso, é todo mundo bem unido, assim,
pintando, se divertindo. E estamos na mesma vibe do evento de Recife lá, ó, pão e tinta. Que é, a gente só come pão e tinta mesmo quando a gente faz pão os encontros. Pão e tinta, Crilma. A mão da Tovani toda suja de tinta, com pão. Isso é um bom nome de uma Crilma, hein? Pão e tinta, Crilma. Mais uma. Essa foi pintada nessa ONG que a Val comentou, né? A gente fez um Artes Especiais para Mulheres Negras, né? Então, a gente representou mulheres da história, né, brasileira. E aí eu representei a Carolina de Jesus. A gente está comemorando, né? Acho que o centenário dela. Não sei se eu falei besteira, mas enfim. E aí eu dediquei esse grafite para minha amiga Ingrid, que é professora de português, que me apresentou, Dona Carolina de Jesus, minha amiga desde a época de escola. Da hora. E é isso. Show. Bora mais uma. Ah, esse daí foi um dos trawaps que eu comecei a curtir, assim, fazer Val. Porque antes eu ficava na... Ah, faço os letrings, faço a frase, que tem que ter algum significado e tal. Aí eu ficava, meu nome não significa nada, né? Aí eu ficava, vou fazer, tipo, vou pedir um muro pra vizinha pra escrever Val. Aí eu ficava... Daí depois eu falei, não, meu, tem a Lady, tem a Carol, a Dragonfly, as meninas mosbica, faz o nome delas também, vou fazer também. E as pessoas gostam do Val. Quando eu coloco a enquete lá, vocês preferem uma palavra ou Val? Aí todo mundo coloca lá Val. Falei, mano, é isso também. É misturar, tá em dúvida, né? Vai pra enquete. Uhum. E esse outro eu coloquei porque foi uma história muito louca. Eu tava no trem, tava sujo de tinta, e a minha mãe, ela reclama muito que eu mando sujo de tinta. Mas isso aí surgiu assim, eu tava no trem sujo, aí a mulher pegou e me parou assim, eu falei, você pinta e tal? Falei, pinto. Ela falou assim, meu, eu tenho um muro no fundo da minha casa, que quando passa de trem, dá pra ver, e é bem legal. Olha, a visão. Aí ela falou assim, você não quer pintar e tal? Aí eu peguei e falei assim, ah, posso pintar. E eu negociei com ela se eu podia fazer o que eu queria. Ela só escolheu a frase, que eu achei muito legal também. E aí ela viu minhas personas, ela falou assim, ah, queria uma persona sua. Aí eu falei, mano, me dá 10 latas que eu pinto lá. E ela foi mó legal comigo, aí eu consegui as latas, usei pouquinho até, e ela me deu uma par de plantas. Ela saiu de lá conversando com as plantas. Né? E aí toda vez que passa de trem, assim, é uma ótima visualização. Assim. E os meus amigos, que é o Gueto Dub lá, o Neil e o Chones, eles pintam as caixinhas e tal. Aí eles falaram assim, mano, você pegou um pico mó louco que a gente, tipo, há anos quer pintar. Aí eu falei, que pico? Aí ele falou assim, ah, o do Cardoso lá, quando passa no trem, a gente já foi pedir pra essa senhora várias vezes, ela não deixa. E ela falou, meu, tem uns meninos que vai pedir lá pra mim, eu não deixo, porque eu não queria que fosse um homem que entrasse na minha casa, porque tinha que entrar na casa dela, que era no fundo. Entendi. Ela falou, eu queria uma mulher. Aí eu fui, eu falei, nossa, tipo, mó do nada, da casa. Do casa, ela me chamou assim, do trem, que ela me viu sujo de tinta. Tá vendo? Andy sujo de tinta. Exato. Pode virar um trampo. Ainda me virou um financeiramente, mas virou lata pra mim. Deixa escorrer um pouquinho no rosto, assim, pra chamar atenção. Mais uma. essa lindeza aí, eu ganhei o prêmio Hip Hop Lugar de Mulher, da coletivo Nunca Fui Barbie, na categoria grafite, assim, né? E aí foi uma ideia que já veio na cabeça, assim, sabe? Não, eu vou fazer isso e eu vou ganhar. E foi. Que da hora. Confiança, foi na confiança. E, assim, é uma persona que toda vez que eu entrego o adesivo dela, todo mundo, nossa, que da hora, assim, tal. Que da hora. Bastante. Você coloca sempre um símbolo ali, né? Não? Eu sempre coloco a bonequinha. Esses dias eu fui fazer um desenho, aí eu coloquei o bonequinho, a moça, você pode tirar esse símbolo aqui? Dorzinha no peito, tá bom. Tá bom, apaga isso. Minha assinatura, mas tudo bem. Vamos lá, mais uma. E esse tá na casa da Tuca. Ah, é? Esse daqui da esquerda foi a primeira vez que a gente foi pintar um abandonado. Que foi com a Coelhinha e com o Lospe, que, né, a gente combinou, eles levaram a gente.
Ah, até falei. Assinei minha carteirinha de grafiteira que pintei na abandonada. Na abandonada. Pegou um diploma ali. E esse outro, meu, esse menino, eu não, nossa, foi uma conexão muito longa também, igual a Ayla. É, esse menino parou assim e pediu uma folhinha e tal. Ele já pinta com o pai dele e tal. Ele vai nos eventos, mais lá na Quebrada, lá na Zona Leste. E ele, meu, ele ficou comigo conversando tanta coisa, assim, parecia um adulto. Caramba, a gente conversou de várias coisas, ele desenhou, fez um desenho no meu sketchbook e tal. Aí, na hora que eu fui embora, ele me deu um, tipo, um papelão, assim, ele escreveu o nome dele com um spray. Eu até guardei, assim, mano, ele me emocionou até, de verdade. Não sei nem se ele tá vendo com o pai dele, porque o pai dele até assistiu Pizza com Grafite, depois a gente mostrar, trocou um Instagram até... E, mano, o Zion é muito louco, de verdade. Ele vai ser um puta grafiteiro, porque ele já pinta... Desenrola. Como que é o nome do pai dele, você sabe? Puta, ele é assim, acho que do Andy, alguma coisa assim. Eu não sei o nome, mas é, acho que ele assina do Andy. Alguma... Tem um grifos do Andy aqui. É, eu acho que pode ser. É. Se for, ele vai ser. Acho que ele vai estar. Como que é o nome O Zion está assistindo. É o Zion. É ele mesmo, ele é? Aí, ó, manda um abraço. Salve, que da hora, Zion, mano. E o seu pai, eles são muito loucos. Ele até fez uma pergunta no momento certo aqui. Ah, que massa, porque, mano, foi uma conexão mesmo. E é esse negócio que eu falei assim, mano, tipo assim, se não fosse o grafite... Jamais eu teria conhecido o Zay lá, tipo, e vivido esses momentos, mano. Ele tá na tela grande. O grafite fez um na nossa vida, né? Aham, tipo, uma outra realidade, assim. Sim. Menino... Você falou que eu li aqui. Então, pouco tempo, né? Porque 2020 pra 2023, em 3 anos, vocês já viveram coisas. Sim. Que você... E esse muro ainda, ele tá bem na frente de um poste. E aí foi a primeira vez ainda que eu tentei buquear o poste. Deu certo também. Da hora. Show de bola. Mais uma. Essa foi um trabalho que eu fiz lá na escola que a Mari trabalhava, né? No ano passado que a gente televisão foi... ficou no meio, né? A gente, no ano passado, né, que a gente foi fazer a oficina lá do Sesc, aí a Mari já colocou a gente lá nesse projeto, aí a Tuca e a Val também pintaram. E aí, né, eu fiz uma coisa bem colorida para as crianças... Minha. Desenhando um menininho. Acho dentro que foi da sala de aula, muito bom. Acho que foi a primeira vez que eu desenhei um personagem masculino. Não costumo fazer, faço mais as meninas mesmo. Mas eu gostei, deu pra brincar bastante. Ficou lindo. Ficou bem legal, né? Colorido, né? Isso que é legal. Bastante cor. Mais uma. Acho que aquela história repetiu. Aquele da história, né? Aquele ali foi... O cabelão dela. É. Foi, acho que, um dos primeiros trabalhos remunerados. Não, teve o primeiro lá do Instagram Fit, mas esse, tipo, que a pessoa procurou... Foi atrás E mesmo. Sabe o que é muito legal? O material dessa para esse trabalho eu comprei com você. A Sério? Tuca comprou, fez a fonte. Ah, foi, também. Comprou pra série. Comprou umas 3 vezes um lote muito grande. Então, nesse lote tava o material pra essa arte aí. E o cara, era pra uma hamburgueria, né? Era pra uma hamburgueria. E o cara curtiu tanto que ele pediu pra mim pintar uma tela com essa mesma arte e tal, né? A hamburgueria não existe mais, mas o cara tem a tela com essa arte. E eu gosto muito dessa arte. Foi... Que legal, legal. Curti muito ela. Mais uma. Essa é de um dos festivais do Projeto Grafitar, né? O tema era universo feminino, né? Que da hora. E aí fiz a Planetária, a Tica Planetária. Gosto muito, muito dela. Que da hora. Gosto bastante. Efeitozinho de espaço, acho que foi a primeira vez que eu fiz também. Uhum. Isso foi um evento bem bacana, né? Show. Mais uma. Essa é aquela junção lá, né? Foi. Com a Mari. Que aí ficou o da Mari ali. Aí tem espaço aí. Tempo. Pena que não é na mesma cidade. E é mó legal. Fazer umas flores Dá pra encaixar uma florzona. Tá certinho ali, ó. Que é uma estação abandonada, aí tem até uns trem antigo e tal. Foto muito bonita louco. Essa aí, né? Muito bom. Ficou. Vocês pintaram o trem? Não, não deu tempo da gente pintar o trem, porque a gente ficou o dia inteiro pintando aí, aí a gente fez a oficina até correndo, porque a gente tinha que voltar. Ah, mas um lugar bem louco, assim. Tem mais aí, Pilô? Acho que aí repetiu. Esse aí foi uma coisa muito louca. Você foi assim. No shopping Aricanduva. Na Anália Franco.
que o Ian, meu irmão, me convidou aí para pintar junto com a Cote e com a Fôlego, que são braba também. E aí... Nossa, não, foi foda também, imagina, assim, não. Tipo... Eu tenho uns 5, 6 metros. É, eu acho que foi por aí mesmo. Foi até de andaime, foi a primeira vez que eu subi no andaime e tal, e aí pintar no shopping ainda de madrugada, nossa, lá na hora. Você se sente muito especial. É, tipo, ninguém, só o segurança. Sim, e aí o cara ainda falou, meu, pode fazer só seu lettering lá, o que você quiser. Livre? Uhum, tipo, nossa, a gente só mandou o projeto antes, mas era o nosso trampo mesmo. Que tem lá do Fauge, tem do Mestri, tem um outro da Fôlego lá e tal. Eu falei, mano, tipo assim, muito nosso trampo livre. Que da show, né? Forte e livre. É, e aí ficou muito louco ainda muito do lado louco, das meninas. Muito bom, lindo. Mais uma? Ah... É, essa foi uma atividade que eu fiz esse ano numa escola lá em Itapevi, né? Escola de Educação Infantil, e tipo, era de 1 a 5 anos as crianças. Aí a proposta era os pais, era a festa da família, né? E a proposta era as crianças e os pais pintarem. Ah, na minha cabeça, eu vou fazer os desenhos e a galera vai pintar os desenhos, né? 5 minutos, criança enfiando mão no balde, indo pro muro. Mano, tudo sujo de tinta. O fundo ficou maravilhoso. Ficou muito bom. Então, olha aqui. No começo eu até tava tentando assim manter, assim. Aí quando eu vi que não ia ter, eu falei, deixa todo mundo depois. Tá. Vem reforçando. E aí depois eu vim por cima e eu gostei muito do resultado. Ficou muito legal. Se você não fala, eu ia acreditar. Ficou muito legal. Foi proposital o fundo, entendeu? Essa foi uma experiência muito legal lá, porque assim, eu tava toda preocupada que as crianças estavam se sujando e tal, né? E os pais estavam juntos, né? Os pais, calma. Estão criando memória. Ah. Aí, assim, nossa, que coisa linda, que da hora, gente. Né? E os pais se divertiram. É. Os pais se divertiram mais que as crianças, imagina, sabe? Assim, de pintar, assim. Foi muito legal. Mais uma. Ah, esse aí é o do shopping, né? E esse daqui é... Esse aí foi no Bexiga recentemente, que eu pintei com a Bromol. E foi um bagulho louco também, que a gente tava andando lá no centro. Aí vimos esse muro... Aí eu falei, o dia que eu te encontrei. Foi, né? É aquele muro lá que eu falei. Aí a gente pediu, meu, batemos lá na porta, achamos que nem ia dar nada. A mulher, tanto que ela nem queria sair, que ela falou que achou que nós era testemunho de Jeová. Aí eu falei, não sei o que, grafite. Aí ela pegou, saiu e mó louco, assim, que ela também tava procurando grafiteira, porque eles vão fazer um livro e tal. É um projeto aí que eles passaram no PROAC também, chamado Rolê das Minas. Ela falou, meu, vocês topam pintar aí, a gente pode filmar vocês e tirar fotos? A gente falou, tô com certeza. Aí a gente fez o projetinho e tal. Que da hora. E fizemos também o que a gente queria, assim. Aí eles ainda filmaram a gente, tiraram fotos, assim. Legal. Deram mó café fundo da preto, manhã assim, pra dá uma... gente. Destaque. E ainda fiz com a Bromol, que você é louco, muitas aulas com ela, né? Aprendi muito foda. Bastante. Mais um. Ah, e aí, essa é a foto da nossa Expo Festa, né? Que a gente trouxe todos os elementos do hip hop, né? Que tem mina de MC, tem da dança. Esse evento foi muito louco. Assim. É muito louco quando reúne vários talentos. Assim, Foi muito legal. Áreas. E, tipo, isso por ser só mina, né? Porque a gente escuta muito o pessoal falando, não tem mulher e tal. Tem aí, ó. A Mari veio até de Bauru pra nossa expo. Foi muito legal. Da hora. Muito legal. Isso é legal demais. Beleza? Acabou? Acabou. Caramba, que vamos lá no demais. Papo reto agora. Demais. Vamos aproveitar. Ai, meu Deus. Eu tô morrendo de medo. Pego. Ó, vamos lá no o Grifos do Andy. Ele faz uma pergunta aqui. O que vocês estão achando sobre esse grande espaço que vocês, mulheres, estão chegando e conquistando cada dia a mais nas cenas da rua? Demorou, né? Eu acho que estamos conseguindo, né? Tem bastante mina aí já há muito tempo. E agora que está tendo mais espaço, mais visibilidade. Mas é isso, aos pouquinhos... A gente vai chegar lá, já estamos chegando. Eu costumo falar que, tipo, é um privilégio para mim ter começado a grafitar dentro de um grupo de mulheres. E, assim, a maior parte dos trabalhos que eu faço são com mulheres, assim. E é muito doido isso. Porque a gente fica ouvindo muito. Ah,
todo ano tem alguém que procura para fazer um TCC, as mulheres no grafite, né, e tal. Uhum. Como se agora as mulheres estão, e não é. As mulheres estão há muito tempo aí, né? Uhum. E é muito, muito doido poder ter contato com todas, tantas grafiteiras de prestígio, assim, é bem legal. Uhum. E todo mundo muito acessível, isso que é o mais bacana. Então, legal. Pode mandar. Pode aqui? Mano, eu tô sem óculos. O Is.icas, salve. Ele pergunta, qual foi o rolê mais louco que vocês já fizeram? Nossa, o rolê mais louco? Acho que o meu foi o de Recife de mesmo. Recife. Porque que não levou o colchão. Foi muito pra longe. O meu foi o do Rio de Janeiro, porque foi um perrenguezinho também, o do Rio. O cara, ele chamou um monte de gente pra ficar na casa dele, assim. A gente achou que ele tinha chamado a gente. E só o projeto Grafitar foi com mais de 5 minas, né? Uhum. Não, vamos ter local e tal. A Rosas até tava nesse rolê. Chegou lá, tipo, tinha 15, né? Que eu amor dormir. Esse foi o maior perrengue, mas foi um rolê muito legal. Tem aí mais aqui. Belbolucci, salve. Ele pergunta, fazem parte de alguma crew? Qual a experiência? Ah, eu acho que essa é a Bel, que é da minha crew. Bel Belucci, né? A Bebel. Ah. A gente começou há pouco tempo, assim, mas tá muito da hora as trocas que a gente tem. A gente tava até fazendo um desafio essa semana, que a gente tá... a gente precisa desenhar aqui, não sei o quê. E aí a gente faz muito rostinho. Aí a Amanda falou, não, vamos fazer o personagem inteiro. Do pé às cabeças. Aí a gente fez. Deu uma semana lá, a gente fez o desafio. Nós quatro. É da hora ter alguém para compartilhar, assim como eu tenho com as meninas também. Principalmente quando a gente está em dúvida de como cobrar alguma coisa assim. Né? Às vezes de mandar um arquivo, precisa de indicação de alguma coisa. Então, faz muita diferença, assim. Sim. Eu gosto. Só preciso lembrar de assinar o nome da Cris. Me desculpa, meninas, mas pode eu esquecer, amo vocês. É, a Jéssica tá aqui, ó. Jéssica Cat. Papo reto, tranquilo. Três perguntinhas aí, tranquilo. Vamos pro gorfado agora? Ai, meu Deus. Vamos lá. Gorfado. Vamos lá, que tem gente que não dormiu aí. Não, gorfado. Crise existencial. É quando a convidada tá nervosa, que a gente mais gosta. Aí, agora, aí que a gente gosta. Ela estudou algumas perguntas que nunca não vai fazer. Vamos lá, droga. Vamos lá, Igor. Vamos lá, solta a vinheta. Solta ela aí. Oi? Foi ou não? Então vai de novo, né? Dá mais uma chance. Tem problema. Dá mais uma chance. Só mais uma, hein, mano? Sem ficar nervoso, Igor. Você tá mais nervoso que a Val. Fica nervoso. Quero ver! Quero ver! Começa aí, Mutsa. Começa aí. Pegar leve com as meninas. A Val tá nervosa. Se pudesse escolher um talento que você não tem, qual seria? Um talento que eu não tenho? Acho que cantar. Então agora quero que você cante lá. Aproveita o momento, olha pra essa câmera. Eu acho mó da hora cantar, assim, ou microfone tocar. Tá e eu nunca consegui. Tocar violão, eu acho. Mas que música que você gosta de cantar, assim? Eu sou meio eclética, gosto de tudo. Eu tô meio sofrência ultimamente, tô até ouvindo sertanejo. Não tá na sofrência mesmo. Eu falei pra minha irmã que esse dia, agora no final do ano, quando aparecer a minha... o histórico lá do Spotify, desse ano vai estar uma confusão, porque vai ter pagode sertanejo. E aí, assim, então, cadê a mina do rap, do reggae? Tem que ter minha postura. Vai ter os momentos aí do molejo. E aí, Lelé? Eu acho de organização, gente. Eu queria muito ser uma pessoa organizada, assim, sabe? Queria muito ter esse talento, mas não temos. Vai, Rondinha, então manda uma. Se alguém fizesse um Pix de 20 milhões de reais pra vocês agora, qual coisa que você, primeira coisa que você compraria saindo daqui?
Cachorro quente. Eu compraria todos os vans que eu quisesse, que eu gosto de vans. É? E já me fizeram um pix de 100 mil, assim, vocês acreditam? Sério? Aquele trampo lá da prefeitura de Bauru, erraram love zero, lá, erraram zero, zero, eles me mandaram 100 mil, mano. Sério? Aquele primeiro que você fez? Não, aquele love lá que eu fiz em Bauru. Mandaram mas 100. Mas você não deu tempo de sumir? Não, já eu saca fui... lá, mano. Nem foi aquele love, foi aquele nós por nós, lá do comecinho, que foi da prefeitura de Bauru mesmo. Era pra mandar mil, mandaram 100 mil. Nossa, olha como zero tem valor, mano. Né? Você fala, mas, caramba, eu acho que gostaram mesmo do trampo. Eu devolvi, né? Eu ia comprar o ingresso de todos os shows que eu quero ir esse ano, assim. Caiu aqui, eu já ia lá. Esse ano? É. Fala um que você queria muito. Ai, Roger Waters, Red Hot Chili Peppers. Primavera Sound, acho que vai ter The Cure, The Killers. Vai ter um evento grande agora, né? Vai, é o The Town, né? The Town. É, que assiste. Vai ter Foo Fighters, é verdade. Vamos lá, pra outra, vai. Vai lá. Se você pudesse voltar no tempo e mudar uma decisão que tomou, qual decisão que era? Ah, eu acho que foi fazer o FIES, aceitar o evento FIES na minha vida, que eu tenho essa dívida até 2026. Porque se eu me apertasse, dava pra ter pagado na faculdade. Aí eu não, falei, não, vou fazer o FIES, cara, né? Fazer uma faculdade sem empresa pagar e tal. E eu deixa tô com essa dívida anos, aí. Né? Publicidade não uso pra nada mais na minha vida. Foi momentâneo. É. Não, mas gente, não, estudo nunca é demais. É, vai, não, me ajuda. Eu sou uma pessoa comunicativa. Nossa, o que eu mudaria? Uma decisão que você tomou lá atrás. Deixa eu pensar. Você tem alguma? Mudar de time, não. Alguma coisa? Não, mudar de time não. Mudar de time você torce. Eu sou São Paulinho. Talvez de ser São Paulinho. Não, agora tá bem. Pô. Agora, não, agora, tá, agora, tá, agora tá melhor. Eu acho que, tipo, eu acho que eu teria me envolvido mais com arte antes, entendeu? É, eu também, talvez. É, tinha muito aquela... Não, minto. Uma decisão de ter ficado um tempo sem fazer o grafite. Fiquei um período sem fazer, talvez. Uma decisão. Boa. Errada. E você? Você não falou? Cara, eu também. Eu fiquei 2001 a 2017, né? Sem fazer nada de arte. Mas não, sem fazer nada. Sem fazer nada. No sofá. Sério. Só na pipoca no controle. Isso não é uma decisão errada. Eu também queria ter essa decisão. Herdeira, me chama. Eu queria também. Na pichação, que era, naquele momento era da pichação. Aí eu parei mesmo, né? Mas aí fui para um outro caminho. Boa, vai, manda. Vamos lá, então. Mais uma aí. Tá fazendo sua festa de aniversário. Quem que você gostaria que entrasse de bicão nessa festa? A Madonna. Essa daí já veio pronta. Essa já veio na manga. Gente, o Marcelo D2 na minha, velho. D2, da hora. Pô, demais. Vamos lá, mais uma aqui, ó. Se você pudesse viajar no tempo, pra onde e quando você iria? Ai. Lá no tempo. Pô, eu voltaria pra Argentina, que eu fui, fiquei uma semana lá e eu achei muito louco. Então, eu voltaria pra essa viagem minha na Argentina. Eu voltaria pro carnaval. De 2023, esse do carnaval desse ano. Foi muito da hora. Voltar pro carnaval, deve ter sido. Que a gente foi no show do Baiana City, né? Nossa, foi. Acho que eu aproveitei muito o carnaval esse ano, assim. Foi muito legal. Depois tipo, eu fui pra Minas, também, né? Fui lá pra Belo Horizonte. Ainda deu tempo de voltar e aproveitar o Baiana aqui, o Navio Fantasma. Foi muito surreal. É. Muito bom. Bom, agora a gente vai fazer o Minuto Gorfada. Então, a gente vai perguntar. Aí, pode ir numa sequência aqui ou pode. Deixar livre? Ah, uma sequência, não, uma sequência. Tá? Tá. Então, primeiro o Lele e depois você. Tá, fechou. Tá. Vamos lá? Quer começar ou começa? Mas as mesmas eu começo. Tipo, a mesma pergunta. Eu vou fazer uma pergunta, você responde e você responde. Tá. Fechou. Então, sempre Lele e você, tá bom? Então, vai lá. O que você odeia em você? O que eu odeio em mim? Eu sou brava demais. Procrastinação. Um filme. Um Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembrança. Pode ser o mesmo, não tem problema. Um lugar no mundo. Minha casa. Belo Horizonte. Queria ser? Eita.
Herdeira. Pra ficar. Que tá vendo nada por 10 anos. Eu não vou morrer sem. Fazer uma viagem pro exterior? Não sei, de verdade. Não vem nada, é? Gente. Vamos, nada. Vamos. Poderia ficar horas? Desenhando. É, desenhando também. Comida que você não come. Não come. Não come. Giló. Eu como de tudo, eu só não como giló. Ai. Acho que eu não como miúdos, assim, sabe? De frango, tipo... Uhum. É, miúdos de frango. Uma cor. Amarelo. Rosa. Vivo perdendo... o prazo das coisas. O que você perde mais? O que eu perco? Eu não sei. Que eu chave. Tô... Não perco, não pino perco de muitas lata. Coisas. É. Você é organizado? Fica entupindo, né? As latas, assim, a gente perde muitos caps. Uma mania. Mania. Eu roo unha. Nossa, ainda. Nossa, não sei. Quando eu tô nervosa, eu como... É uma mania. Uma mania? Nossa, eu não sei. Última exato. Coisa que te fez chorar. O trânsito de 2 horas. Gente, eu tava no Uber chorando. Eu vou chegar atrasando no podcast. Ai, meu Deus. Mais uma, então. Eu não tenho chorado por muitas coisas sérias, não. Só porque eu me apaixono rápido e aí eu choro. Queria ser uma formiga para ver dentro do formigueiro, né? Achei bem legal assim a vivência, as coisas lá. Assim. Ai, para entrar em vários lugares pequenininhos que cabe só uma formiga. Uma formiga. Uma frase com a palavra pizza. Eita, pizza. Todo dia de pizza. Oh, boa. Boa, isso aí, mano. Boa. Ah, foi de boa, Gorfão. Aí, tá vendo? Nem vou precisar ligar pra minha psicóloga, achar que com um crise existencial de que eu não me conheço. Boa, boa. Então, foi o Gorfada, vamos lá. Rondinha, já tá. Nosso horário já tá chegando ao fim. Oh. Já. Passa rápida, né? Vamos trocar os... Mandar uns mimos pra ela. Vamos lá. Aí. Quer começar por qual? Vamos começar vamos pela... Pela Iô? Vamos pela Iô. Então, a Iô, que é parceira de vocês. Ah, parceira nossa. Que nossa. A gente escolheu uma camisa pra cada uma. Eba! Então, galera, Iô tá aí na tela aí pra vocês. Ai, que lindo. Tem o cupom de desconto, 15% de desconto, PizzaGraf15. Entra isso lá. Isso aí, ó. São várias collabs. Essa é legal. Pegamos... Igualzinha, tá? A Iô... A Iô que fortalece projetos fortalece aí, como a Grafitar. Foi muito legal essa parceria, assim. A gente tá... Muito bom, muito bom. Fofo. Parabéns, Iô. Tamo junto. Adorei. Temos também... Que mais? Pode pegar essas... Ó, aí fica... Só me dá uma aqui, só pra eu mostrar aqui pra galera. Temos a meia, ZMZ, pra ZMZ. Elas também. Estou com uma verde e preta aqui. Elas vão escolher aí, elas entram aí. Em... Então, valeu, meias MZ, massa. Obrigado pelo presente para as moças. O que mais junto. Tem aí? Tem mais alguma coisa nossa. Aí? Tem da... Que graça. Vamos na posca, então. A posca vai ser o seguinte. O que tem aqui dentro? Tem uma. Nossa. Ó, vamos lá. A posca mandou para vocês uma camiseta. Ah, que linda. Aí é... E um boné, tá bom? Ah, então aí, nossa. Posca, obrigado, viu? Valeu, aí valeu, vocês valeu, que valeu. Decidem aí fechou. O que vai acontecer aí. E tem tá? Um desafio. Vai ter o desafio, vocês vão levar pra gente. Essa é a caixa de pizza, é uma tampa, né, na verdade. Ah, cada uma hora. Vai fazer o seu trabalho com a posca uh-huh. E vai gravar e vai mandar pra gente. Fechou, e a posca manda as canetinhas também pra vocês. Que é presente pra vocês. Ai, presente. Aí vocês ai, também... Dividem aí, vê o que é melhor. Tá bom? Então, Posca, obrigado. Tamo junto. Posca, vai com tudo. Vai é com isso, tudo. Né, Ronda? Você é louco. Tem demais. Uns adesivos aqui dentro. Tem uns, adesivo. É, tem adesivo da Posca, tem um broche. Eu tenho adesivo novo que você que não tem. Aí, trocado. Adesivão, gente. Isso é louco, esse adesivo. Bota. Aí eu gosto de bota. Top. Já vai pro meu coletinho. Valeu. Show de bola, Rondinha. Isso aí. É isso aí. Presentes é isso. Então vamos fazer o seguinte. Manda um recado aqui. Pode ser
começar com você, Val. Ai, manda um recado pra galera. Depois a Lili manda um recadinho aí. Essa câmera aqui. Ah, tá. Dá um salve aí pra quem tá assistindo. Muito obrigada. E é isso. Valeu pelo Projeto Graftar, todas as meninas do projeto, pelas meninas da minha crio e a minha família. Da hora. Eu quero mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai e um pra Xuxa. Isso é muito bom. É, obrigado pra todo mundo que acompanhou a live. É, um beijo pras meninas do projeto Graftar. É muito significativo o projeto na minha vida, assim. Muito bom mesmo. E mulheres, pintem. Vão pra rua e pintem. Yes. Show de bola. Aí. Legal, hora, né, Ranginha? Nossa, demais, mano. Deu pra dar risada. Opa, aqui também, caramba. Né? Opa, caramba. Duas pessoas maravilhosas. A assinatura da Val lá, a primeira. A gente devia ter filmado. Mas antes de terminar, nós temos um quadro novo. Acharam que acabou. Acabou, não. Nós temos agora, põe na tela, piloto, pra nós ali, ó. É o Pizza Doce. Ai, que bonitinho. Pizza Doce. O que é o Pizza Doce? Vamos lá, vamos deixar rolar? Deixa rolar. Deixa rolar que elas vão entender. Solta pra nós. Prestem atenção. Eita. Oi, gente, ah, surpresa assim? De estar me vendo aqui gravando, né? Quem me conhece sabe que eu não sou muito fã de vídeo, desse tipo de coisa. Mas estou aqui para falar sobre a Valéria, né? Então, nós não fomos aquelas irmãs, né, de comercial de margarina que sempre se deram bem. Nós tivemos um período que a gente se dava muito bem quando era criança, na época da adolescência. Com aquela coisa, né, de competição, a gente acabou se afastando um pouco e nos aproximamos novamente, agora depois de adultas, né? E eu fico muito feliz por ter essa aproximação, né, por nós podermos ter a liberdade de conversar uma com a outra sobre vários assuntos, rir juntas, brincar uma com a outra. E, ao mesmo tempo, compartilhar, né, ali de perto toda essa trajetória da Valéria com a arte, né? Que foi acontecendo e agora ela decidiu viver realmente disso. E eu admiro bastante, né, você por toda essa determinação, essa garra, essa vontade e de querer defender o que você acredita. Então, falar de você é muito gratificante como irmã, né? Porque a gente está falando de uma pessoa que é a pessoa mais estourada que eu conheço, nervosa, briguenta, e ao mesmo tempo da pessoa que tem um coração enorme, que se emociona fácil, que chora. Espero que você esteja chorando aí vendo o meu vídeo. Senão eu vou ficar brava. Tô chorando, dei. E eu só tenho a dizer que eu sou muito feliz por ser sua irmã. Inclusive, aqui tá uma das obras dela, do comecinho. E tá aqui na minha casa, pintado. E parabenizar você por toda essa trajetória, por ver você crescendo. E espero cada vez mais ver você mais longe ainda. Eu amo você. Um beijo. Ai, espero que vocês tenham gostado da surpresa. Lelê, maravilhosa. Você é incrível. Tem uma luz e um coração enorme. Uma multiartista talentosa que luta e defende aquilo que acredita. Cada trabalho se supera, tem uma evolução muito nítida. Val, minha brabinha, aquela que eu ligo para pedir conselho, minha companheira de aventura, de viagem. Eu tenho muito orgulho de você também, da sua evolução, do seu trabalho e seu posicionamento. Eu sou muito grata por ter vocês duas na minha vida. Espero que estejam aproveitando. Um beijo da sua quinta série predileta. Ah, linda. Passa pra nós. Salve, salve. E aí? Oi. Surpresa. Tô aqui pra falar um pouco da Lelê hoje. A Lelê que é grafiteira, é costureira, é artesã. Tá começando a tatuar, é DJ. Artista completa, né? A Lelê é incrível, mano.
Ela se propõe a fazer as coisas e cada coisa que ela faz, ela dá o toque dela, coloca o melhor de si e fica incrível. Eu adoro poder compartilhar a vida com ela, né? Compartilhar os sonhos, que é, a gente tem muitos em comum, né? Muitas vontades iguais, assim. E é muito bom poder ver ela crescendo, né? No meio artístico, ter cada vez mais espaço aí com as minas, né? Faz os projetos delas, os corre, né, mano? Tá sempre sendo ativista aí, né? Por alguma causa que seja bom em prol da sociedade. Eu acho incrível o modo que ela lida com a vida e com a arte, assim. E eu espero que ela sempre cresça, né? Sempre evolua aí. Sempre esteja tendo bastante trampo, bastante arte na vida. E é isso que eu te desejo, meu amor. Sucesso. Muito sucesso sempre. E que sua vida seja muito leve, muito, muito boa. E que você só colha frutos perfeitos aos quais você está plantando e cultivando com todo o amor e carinho que eu vejo que você faz. Parabéns e até logo. Oi, gente. Vim aqui falar um pouquinho da Lele e da Val, né? As minhas primogênitas do Projeto Grafitar. Que além das tintas, né, elas são minhas amigas, minhas irmãs, minhas conselheiras, me dão uma força, assim, tudo, não é só no projeto, é na vida pessoal, é no, né, nos conselhos, enfim. Dizer que eu amo muito essas meninas e que desejo que elas brilhem muito. Um beijo, meninas, amo vocês, tamo junto. Gente! Ai, vamos sentir no arquivo confidencial. Ô, louco, acabou de participar. Ai, que lindo! Brincadeira, que a gente sabe fazer ao vivo. Ai, que bom. Que legal. Eu achei que a minha irmã nem ia estar vendo. Ela deve estar vendo agora pra ver que eu chorei. Chorou, tamo de prova. Tamo de prova, viu, Vanessa com W? Ela falou, a Vanessa com W. Ela é brava também. Ela falou que eu sou brava. Ela é caramba, professora. Todo mundo te entregou aqui. É, você é brava. Essa carinha que ganha. Ó, só pra finalizar, tem o Zion aqui. Ele mandou assim, ó, se vocês tivessem superpoderes, qual seria? Ah, eu queria passar pela parede, assim. Queria voar. Voar também, achei. Da hora. Isso foi da hora. Vamos lá agora. Chegou as pizzas. Chegou a pizza. Vamos só colocar aqui, só pra gente falar um pouquinho da radiola. Meninas, gostaram da surpresa aí? Nossa, gente, que legal. Maravilhoso. E agora vamos apresentar a pizza. Vamos lá, de pizza radiola. Radiola. Fala um pouquinho aí, Rundinha, pra nós pizza da radiola. Eles têm um projeto que chama Arte na Mesa. O que é Arte na Mesa? Arte na Mesa, cada mês vem um grafiteiro, estampa a capa e essa capa é distribuída. Para vários lugares, né? Principalmente no ABC. Muitas pessoas colecionam. É uma forma democrática da arte chegar nas casas das pessoas. E muito... serve para colecionar, né, Rô? Sim, você coleciona, né? Sou o cara do... Tem um acervo já. Fora essa da é logo pizza, de quem? Essa é sua, né? Essa é a minha. É a arte, depois não. De, tô graças louca. A Deus, um ano... A do Honda saiu 2 meses atrás, foi. Um mês atrás. Da hora, essa é a minha capa. Obrigado, Radiola. Tamo Radiola junto. Pizzaria no Instagram. Chama lá, baixa o aplicativo. Comida boa. Isso aí. Meu, e a de cookie, que é a nova lá, que tava na festa de vocês. É sensacional. Da hora. Aquela lá, todo mundo tá falando. Eu comi, acho que umas 3, a Tuca tava ganhando lá, que ela tava pintando, aí foi me dando também. Legal. Fechamos com Radiola aqui. Isso aí, vamos lá. Beleza, comer agora. Beleza, meninas, obrigado. Foi obrigado um prazer, foi uma honra. Foi muito bom. Foi demais. E era aqui a primeira vez com a Mari, já aproveitamos, né, fizemos o convite, deu certo. Obrigadão, gente. Tem que agradecer. Obrigado pelo espaço. Assim. Que isso. Imagina. Uhum. Já está aqui participando do podcast. É uma honra. As portas sempre abertas para vocês. Da hora mesmo. Quando quiserem voltar, valeu. Voltem. Beleza. Valeu. Obrigado, pessoal, que está aí no chat. Tem bastante gente galera, escrevendo muito aqui. Obrigado. Valeu. Comentem aí depois. Lixe, né? Escreve é bastante coisa aí. Curte aí. Se inscreva no canal, quem não é inscrito. Fortalece a cena aí pra gente. Que tamo junto. Xis. Vamos comer? Vai. Da hora. Vai. Quer falar mais alguma coisa? Nada, tranquilo. Tô me recuperando dessa surpresa.
Então, beleza. Obrigado, pessoal. Mais um Pizza com Grafite. Igor, tamo junto. Valeu. Valeu, piloto. Sexta-feira que vem tem mais. Nós. Quer dar um spoiler aqui? Sexta-feira que vem? Não, melhor não. Melhor porque, não. Mano, então... vai ser pesado. Ah, quero saber quem é. Vai ser pesado. Tamo junto. Obrigado. Galera, tamo junto. Precisou de tinta, chama o Ronda. Chama nós, Pizza com Grafite. Já fiz o meu pedido, né? É nóis! Sentir o dom da vida segurando em você a pulsação e o seu coração bater. Distante das pessoas que querem o seu bem. E se você descobrisse que só um minuto você tem pra dizer que você errou quando disse que não amou? Pra dizer que seu tempo se esgota, pra dizer que você as ama. E isso é o que na nossa vida realmente importa. E o que é pior, viver nesse lugar onde as pessoas precisam de alguém e no fundo não encontram ninguém. Vazias como o tempo anda lento. Como se a sua vida não tivesse a emergência. Que ser o que é de mais importante que nós temos pra cuidar. E que se nós caímos sempre podemos.